So what?
I couldn't wait for you to come and clear the cupboard. But now you're gone and leaving nothing but a sign. Another evening I'll be sitting reading in between your lines, because I miss you all the time. So bom dia, sejam todos bem-vindos ao Café com Videogames, o podcast que traz as notícias quentinhas da indústria de videogame, igual os cafezinhos aqui que eu estou tomando. Nossa edição aqui 105 do Café com Videogames, sendo gravado no dia 21 de novembro, quase no final de 2022, meu Deus do céu. Estou aqui com meu amigo Luir. Bom dia, Luir. Bom dia. Tudo bem, amigo? É o Café com Videogames e Copa. Café com videogames e copa, é verdade. Tô aqui na com outra aba aberta aqui, dando uma olhada. E conseguiu descansar? Ah, sabe como é que é, né? Mais ou menos, mais ou menos. Eu também tô com sono, mas eu tô com sono porque eu fiquei jogando videogame até tarde. O Vampire Survivors, né? Um pouquinho também. Joguei um pouquinho de tudo ontem, joguei Sonic, joguei Vampire Survivors, ainda estou jogando Disney Dreamlight Valley, por incrível que pareça. Sério? Pô, não acaba? É que ele tá em acesso... Ele é simulador de fazenda? Ele é tipo Animal Crossing, mas assim, aí tem níveis com os amiguinhos, aí tem coisinha de fazer, customizar, porque não é muito a parte de fazenda, né, a parte de customizar esse lugar e tal. É legalzinho. Porra, assim. Tu jogava Animal Crossing? Eu joguei bastante a versão do Switch. Mas... Cara, eu não tenho Switch, né? Mas ele ainda usa bastante o relógio do console? Que eu lembro, o calendário. Eu jogava com Bushido. Era um bagulho, era honrado, entendeu? Uhum. Então, se tem um Halloween no jogo, eu tenho que esperar o dia 31. Aí eu lembro... tinha um vizinho que era escroto. Eu fiquei triste, que ele falou, ó... Tô indo embora. Valeu. Entendeu? Tentava ser amigo dele. Eu tava lembrando agora, tô falando dessa porra. Mas dava pra trapacear. Se você quisesse, você mudava a data, ia direto pro Natal. E sim, os caras... dava mesmo. Pô, o primeiro era estranhamente generoso pra Nintendo. Ele vinha com vários jogos do Nintendinho pra tu emular. Tu comprava um NES dentro do jogo e aí ele abria o jogo, entendeu? Uhum. Tinha vários bons. Tinha mesmo. Eu tenho um amigo, o Dan, sabe, Luiz, que fez vários desenhos. Ele, cara, eu acho que ele botou umas 200 a 300 horas no New Horizons. Uma vez eu entrei no mundo dele, né, que dá pra... Eu acho que isso não é novo, né, no Animal Crossing, dá pra ir no mundo dos amiguinhos. Nossa, mas o mundo dele era absurdo, tá ligado? Era tipo assim, porque, cara, daí eu parei de jogar Animal Crossing. Acho que é uma ilha, não é? Agora aí você vai na ilha dos outros. É, pega tipo um avião e vai na ilha da pessoa e tal. Mas é legal, pô, é tanto que tu vai ver, cara, é muito engraçado porque é um jogo da Game Loft, né? E convenhamos que a Game Loft não é muito
conhecida por jogos de qualidade e tal. E aí, se tu vai lá no Steam do Disney Dreamlight Valley, ele está com 6.159 análises extremamente positivas. O que, né, se tu vai em todo o histórico da empresa, não tem... Ah, comprando todo mundo é fácil, né? Te compraram, pronto, né? Tomado, pô. Comprado pela Disney. Alguém já viu o Granger falar mal da Disney aqui? Não. Mentira, eu vi falando mal deles. Falo mal da Marvel? Não conta, é da Disney. Conta. Vamos falar mal da Marvel? a galera vai debandar. Amigo, eu vou dar os recadinhos pra gente entrar na pauta. E os recadinhos são que o Nautilus é financiado coletivamente. Se você gosta do nosso trabalho, considerem apoiar em apoia.se/Nautilus ou picpay.me/canalNautilus. Todo o apoio faz muita diferença. Se você está no feed de podcast, segue a gente aqui na Twitch, twitch.tv/NautilusLink. Se você está na Twitch, segue a gente nos feeds de podcast, segue a gente no Instagram, @NautilusLink. A gente aumentou o ritmo de postagens, estamos com 3 postagens por semana, basicamente. Então segue a gente lá, segue a gente no youtube.com/NautilusLink, segue a gente aí em todas as redes sociais. Daqui a pouco a gente vai ter que criar um lugar fora o Twitter também, né? Quando o Twitter cair, a gente também vai descobrir onde vocês vão seguir a gente, que não seja o Twitter. Eu já vi a galera falando do cu, já vi a galera falando do Hive, do Mastodon. Então, ah, tu tem o cu pra passar aí? Ou... Não tenho, amigo, não fiz o cu ainda. Não tá. Teu cu tá fechado? Meu cu tá fechado ainda. Barulhos. Então sigam a gente lá nas redes sociais. E eu acho que é isso. E agora a gente vai direto pra pauta. Porque eu estou ansioso. Voltar pro MySpace. Voltar pro MySpace, sim. Porque eu estou ansioso porque depois desse podcast eu vou ter uma tarde e um dia de folga. Então, assim, estou ansioso pra terminar esse podcast já. Vamos lá. Eu vou fazer speedrun na pauta. Primeiro anúncio, isso é um anúncio que a gente já tinha falado aqui que ia acontecer, né? Mas foi oficializado, basicamente, que é que a Remedy e a 505 Games fecharam um acordo pra que a Control 2, a continuação de Control, né? Não o jogo multiplayer, pra deixar claro, realmente a continuação do jogo single player, story driven, papapá, está sendo oficialmente desenvolvida na Remedy, sendo dirigida pelo... como é que é o nome do cara? Eu achei que ia ter o nome do cara aqui no artigo, mas não tem. Mas o mesmo diretor do primeiro jogo, né? E basicamente falaram que é um acordo de co-desenvolvimento e co-financiamento. Então o jogo vai ter um orçamento consideravelmente maior que o primeiro jogo, né? E vai ser um Control mais perto do AAA, digamos assim. Não necessariamente um full AAA, porque a 505 Games ainda diria que não tem esse escopo. Não é esse escopo, né? Uhum. Eu ia até perguntar se tu não queria outra não, publish. Eu acho que, pô, claramente a Remedy estava bem satisfeita com a relação ali com a 505 Games no original. E eu acho que como essa parte de co-desenvolvimento, eles têm mais controle criativo, que eu imagino que também talvez seja uma coisa que eles querem, sabe? Então, eu tô curioso. E assim, eu acho que o orçamento, apesar de não ser AAA, é bem grande, tá ligado? Eu não tenho meu número aqui agora em mãos, eu vou até abrir o site da Remedy pra falar enquanto isso. Mas assim, é um salto considerável se comparado ao primeiro jogo, tá ligado? E o primeiro jogo, eu acho que não chegou a jogar, Lur, mas eu acho que ele já... Pessoalmente, eu acredito que ele já era excelente em valores de produção, assim, sabe? Ah, e se eu não me engano, a 505 tem tido um histórico de porte bom de PC, né? Acho que sim. Isso eu não tô tão perto, assim. Eu vagamente, eu tô pensando aqui, porque eles botaram o Death Stranding no PC, não foi? E ele roda bem, não é? Ou não? Roda bem. Mas eu acho que é mais trabalho da Kojima Games. É a Engine, né? Eu lembro de ver o Digital Foundry comentando. Sim. O budget inicial do Control 2 é... Pô, o que, que é EUR? Qual é a moeda EUR? Me ajuda, Lur. É ouro mesmo? É. Ah, tá. É porque não sei, sei lá, tem libras, tem libras esterlinas, tem...
EUR pra mim é tipo EU, alguma coisa, só o Ezinho, né? Então é 50. É 50 é dinheiro pra caralho em real. É, não, então, mas é 50 milhões de euros o budget inicial do jogo. R$1 bilhão. E eu acho que o budget inicial do primeiro Control, cara, era tipo... Não, 50 milhões de euros é bom. É, e o budget do original, né, se eu não me engano, era tipo 10 ou 15 bilhões de... Deixa eu ver, Control 1 budget, vamos ver se a gente acha aqui enquanto... É... Porra, eu botei Control budget, saiu tipo dica de financiar, de controlar o teu orçamento. Orçamento da casa. É, ó, não, foi menos de 30 milhões de dólares. Isso em 2019, que eu acho... Mais 10 milhões de euros da Epic. É, aí, é. Porra, aí é dinheiro mole, né? É, ó, tá aqui. É... Não, na real tá falando 30 milhões de dólares, mas tá errado. Porque o VG247 falou que era 30 milhões de euros. Então, tipo assim, pô, 20 milhões, 20 milhões de euros é dinheiro pra caralho, né? É dinheiro pra caralho. É, então... é um bom orçamento. E eu vou te dar o crédito. Eu lembro que a gente... Pô, um café longínquo aí, tinha 4 projetos da Remedy, um a gente sabia que era aquela porra de Crossfire, aquilo saiu? Saiu, mas bem ruim, bem ruim. Aquela porra lá, e aí tinha os outros 3 que não tinha detalhe nenhum, e aí tu adivinhou os 3. Obrigado. E tô dando crédito aí. É, foi... Falou que era Alan Wake Remake, Alan Wake 2 e Control 2, não foi? Não, então, é porque daí tinha isso aí... E o outro player, né? Ah, é, o multiplayer, então, você falou também. É, ó, porque basicamente eles anunciaram um Control multiplayer, né, PvE, e falaram que também estavam na fase de protótipo e conceito de um jogo de maior budget no universo de Control. Daí eu falei, porra, isso aqui vai ser Control 2, tá ligado? Como é que era? Condor? É... Boa, deixa eu olhar, tem aqui, inclusive. É... Era um bagulho desse, o não, projeto... Não, era codename Heron. Heron era. Ah. É, o Condor, bom, mas... o Condor eu acho que é o PvE que tá sendo feito com a Tencent. O outro não foi feito. Não, ó, tem... Então, a Remedy atualmente tá fazendo 4 jogos. Ela, talvez isso, talvez o Condor seja o Control Multiplayer PvE que tá sendo feito. E agora também o Control 2. Aí tem o Alan Wake 2 e também tem um outro jogo free-to-play PvE que tá sendo feito em parceria com a Tencent. Então, normalmente, tô fazendo... Ah, e também tem os remakes de Max Payne, de 1 e 2. Então, como é que vão sair os 5 jogos? Não sei, mas eu boto fé na Remedy. Eu acredito, Lur, eu acredito. Eu espero que não mude muito dos Max Payne, apesar de que eu não sei como é que o pessoal hoje receberia. Mas aí, é além de ser mais simples. Eu rejoguei, deve ter 3 anos, eu acho, o Max Payne 2. Uhum. E, pô, e o 1 e o 2 é bem divertido ainda, mas eu tenho uma tolerância maior com o jogo velho, né? Então não sou exatamente o parâmetro, mas ainda acho de boa. Mas assim, visualmente não, né? E ainda era aquele design caixa, muita parede invisível, esse tipo de coisa. Mas, pô, o pilar, né, o núcleo do jogo ainda é divertido. Tanto que é algo que não morreu, né? O bullet time e tal, os bagulhos, pular, sair correndo. Não, é legal. Eu lembro que eu joguei o Max Payne, não lembro quando, mas não faz tanto tempo. Eu gostei. Eu prefiro o 2, eu não sei se tu também. Eu acho que o 2 é quase universal. A parada é que o primeiro ele era um pouco mais. Maluco? Um pouco mais noir. É, é verdade, aham. Ele era um pouco mais noirzão. E o 2 ele já entra numa parada um pouco mais. É. Eu não sei. É um pouquinho mais filme de ação. Não, alguma coisa assim, um suspense diferente. Cara, muito obrigado pela sua existência. Mais um. Eu tô muito curioso, porque eu acho que é o jogão ainda. E pô, mas assim, de verdade, que eu tô com hype pra Remedy, não tem como. Amigo, Alan Wake 2, sabe? Porra, é uma alegria imensa. Lembra da minha época de fórum fazendo tópico oficial do Alan Wake? Eu lembro. E aí saiu o jogo, tu não comprou. Comprei?
Comprei sim. Não, é que eu vi. Não no lançamento. Não, eu comprei no lançamento, só que, tipo assim, na época eu só conseguia comprar a mídia física, né? Então demorou um pouco pra chegar. Aí, tipo, eu vi uma galera meio falando bem, uma galera falando mal, e eu tava pensando, pô, será que é bom mesmo? Aí chegou, obviamente. Foi quando eu aprendi a não escutar a internet, meu. Pô, os caras só falam merda, caralho. Foi antes ou depois do Banjo? O Banjo é a lição. Ah, o Banjo... Putz, eu acho que foi depois do Banjo. Eu acho que o Banjo saiu em 2018... Não. 2008? Deixa eu ver. Eu acho que o Banjo é 2008. Não, 2018 não, eu tô maluco, amigo. Que 2018? Não, 2018 não, é 2008. É, tá, deixa eu ver, Banjo Kazooie Nuts and Bolts. 2008, isso. E o Alan Wake, acho que é 2009. O Banjo já foi a lição. Esse jogo é bom. Quero essa porra no PC agora. Não, ó, o Alan Wake foi em 2010. Falei besteira. O Alan Wake foi em 2010. Pô, eu tô muito hype pra VP. Eu espero que... Torcendo, sei lá, tem o The Game Awards aí mês que vem. Tomara que apareça Banjo. Apareça. Também, tomara que apareça Banjo também. Tomara que apareça Alan Wake. Queria agradecer rapidinho, Lourdes, só pra não deixar passar o Gui Lucena, que deu 22 meses de sub, Newton Monteiro, 7 meses de sub, Luciano RCH com 22 meses de sub também. Muito obrigado. Então tá aí. Perguntaram se vão colocar o Sun Lake de modelo no remake. Porra, se não botar é sacanagem, vai ter revolta. Eu acho que não vão botar, mas eu acho que vai ter algum tipo de easter egg, tá ligado? Vai ter um Sun Lake mode? É, alguma coisa assim. Porque não faz sentido ser o Sun Lake. Tem que ter, porra. Não, pô, o Sun Lake vai estar trabalhando no jogo, né, amigo? Pô, ainda é Harry. Mas eu acho que seria estranho ser o Sun Lake hoje. Ah, tu sabe que o GoldenEye, as caras eram todas da Rare, né? Da Rare, tô ligado. Então tá aí, Control 2. Amigo, tem que jogar o primeiro. Tem que jogar o primeiro. Eu tenho. Tô devendo esse aí. Beleza. Em seguida... Agora, caralho, eu esse jogo foi o que me vendeu no Ray Tracing, sabia? Vendo ele rodando. É muito bonito mesmo. É muito bonito mesmo. E rodando, tava rodando bem. Eu não tenho, né, placa com Ray Tracing, mas fica a esperança aí que é da Intel deu pra comprar, porque a Nvidia veio rasgando aí. Então tá aí, Control, vamos ver como é que vai ser o Control 2 depois. Em seguida, a gente teve uma notícia que o Netflix está fazendo um filme e uma série animada de Gears of War. Primeiro, o filme vai ser uma merda, provavelmente, mas depois de séries animadas de videogames recentes, eu vou falar que eu estou curioso para como seria uma série animada de Gears, amigo. Ah, agora todo mundo tá querendo um Edgerunners, né? Não, mas não é nem só o Edgerunners. Antes não. Mesmo do Edgerunners, eu acho que teve o... Não, eu sei, o Castlevania tinha sido não, bem. Não, também, mas primeiro, né? Eu ia falar do Arcane também, que eu acho muito bom, tá ligado? Ah, sim. É que eu, pessoalmente... Mas esse foi feito... ele foi feito pra quem não sabe porra nenhuma de LoL, né? Eu acho que é o tipo de coisa que é meio que os dois. Por exemplo, Cyberpunk, eu não sei nada de Cyberpunk e eu amei, tá ligado? Uhum. Mas se tu sabe mais do universo Cyberpunk, eu imagino que fica melhor, tá ligado? Uhum. E eu acho que... Desculpa. Eu acho que o caso do Arcane é a mesma coisa. Eu não sei nada de LoL, mas se tu gosta de LoL, tu, tipo, deve enriquecer a experiência. E Castlevania, eu sinto que essas séries são sempre assim, as boas ali. Por exemplo, Castlevania, se eu ver, eu não manjo quase nada de Castlevania. Mas eu imagino que eu ainda posso curtir. E, de novo, enriquece, tu manja de... Eu acho que bem poucas histórias de Castlevania não são contidas. Não dá pra tu fazer sozinho, entendeu? Uhum. A grande maioria dá. Eu também não vi essa série, mas ela, se eu não me engano, é lá no começo da família Belmont, né? Eu não tenho ideia, eu também não vi. Então, pô, tô curioso. Acho que foi uma decisão melhor pôr uma série de Gears na Netflix do que na Paramount, por exemplo, né? Então, vamos ver no que vai dar. Eu não boto muita fé no filme, pessoalmente, mas eu acho que... Em questão de, tipo, série animada tem potencial, sabe? Dá pra ser uma série animada de ação divertida, tá ligado? Mesmo que o Lord of the Rings não seja grande coisa, eu acho que como uma série animada de ação meio besão assim, tá ligado? Eu acho que tem potencial de ser legal.
Esse filme de Gears passou há muito tempo. É, mas é agora que eles oficializaram mesmo, né? Tinha boato, o Cliff B ia trabalhar no filme como consultor, e podia ter o Bruce Willis, a galera tava falando do. Ia ter o filme do Kane Lynch. E Tu até aquele lembra grupo dessa do época? Aí Lemmy. falaram, eu lembro que era assim, nossa, o filme vai contar como que o Marcos Fênix ganhou a cicatriz. Foda-se. Tomar no cu, porra. É, mas vamos Só que ver. Eu tô curioso também, sabe o quê? A série do Fallout, sabia? Eu acho que tem potencial de ser legal que tá na Amazon. é a Amazon. É 880, eu acho. Eu É, não não, sei se. total. Eu acho que ele não tem orçamento para fazer isso ficar bom, não. Pô, Não mas sei. eles estavam investindo Não uma grana sei. pesada, parece. Tinha uns nomes É. bem grandes na Mas série, né? o dinheiro que meteram no Senhor dos Anéis também, não. Eu não vi o Senhor dos Anéis, mas. Não. Então... Vamos ver. Em compensação, tu já viu aquele filme. Caralho, como é que é o nome? É o livro de Eli, que é do Denzel Washington. Não, Tá ligado? qual que Tá é? ligado como é? O livro de Eli. Tá. Tá ligado qual é? Esse já tinha. Ele não teve um orçamento grande, ele teve bem a vibe. E tem um fanfilme do Fallout que tem o Tim Kaine, tem mais gente trabalhando no jogo e que ficou até legalzinho assim o negócio. Então, talvez dê, né, com esperteza. Mas eu não sei não. Eu boto muito mais fé, por exemplo, quando o negócio vai, porra, tem um selo de qualidade, né, HBO? Uncharted tá na HBO. Aí tu fala, Não, porra, não, isso vai The Last ser of bom. Us tá na HBO. Isso. É só porque O Last eu. of Us, Troquei. Não, aí tu fala, porra, isso aí vai sair bom. Isso Tu aí eu fixou o tenho. Fallout pro outro lado e me desanimei. Oi? Tu fixou alguma coisa no chat ou minha impressão? Eu não Tá apertei aqui, nada, ó. não. Fallout pro outro lado já me desanima. Jairo enviado fixado por disco flutuante. Não sei se Eu bugou não. aqui. Eu não sei como é que eu fixei isso, não. O instinto do jogo que falou mal de Fallout já foi lá. Agora tem um botão ali do lado, acho que eu apertei sem querer lá, tem um pino. Que Justo. ideia idiota do Twitch, né? Sim. Eles nunca adicionam coisa boa. Porra. Enfim, não era pra fixar, não. Mas eu concordo. Em seguida, a gente teve uma data de lançamento de um jogo que parece muito legal. Sai agora dia 8 Mas de. a tua previsão é essa: a série vai ser boa e o filme é trash. Não, eu não sei nenhum dos dois. Tipo, não é uma previsão. Eu boto mais fé na série animada do que no filme. É isso, Tá bom, basicamente. é justo, é justo. O filme vai ser uma merda, caralho. Em seguida, a gente teve a data de lançamento de Chained Echoes, que é um RPG inspirado por JRPGs do passado, né? Ele vai sair para PC, PlayStation, Switch e Xbox. Tem uma demo ainda disponível no Steam, se eu não me engano. E aí tu explora esse mundo, tem Overworld, tem parte que tu vai andando e tem parte que tu usa um mecha para combate. Pô, parece muito legal. A demo também foi muito legal. A pixel art do jogo é maravilhosa e, além de tudo, vai sair no Game Pass no lançamento, amigo. O que você acha de Chained Echoes? Eu achei muito irado. Eu achei muito irado e. Porra, é assim. Essa pixel art aí me impressionou. E. É bom, assim, porque tem tido jogos assim, mas normalmente eles têm sido num estilo Cara, não tô ligado ação ou. pela sua existência. Um turno tático, né? Que tem sido ótimo, tá? Tá um ressurgindo de uma forma excelente. Esse aí é mais o tradicionalzão, né? Phantasy Star, Final Fantasy e tal. E é bom ter isso tudo, né? Quem diria que jogo
estilo JRPG de Super Nintendo ia tá em alta, né, em ascensão. Mas, é... Porra, e Game Pass, excelente. Fica... Cara, eu recomendo a galera ver aí as imagens. Não sei se tá passando aí na tela. E... Pô, não tem porque não experimentar, eu acho. Eu achei muito maneiro. E a arte dos inimigos, o lance dos mechas, as paradas, tá muito bom. Vamos ver, né? Tá top. Eu acho, deixa eu olhar aqui no Steam. Pra quem quiser testar, eu tenho quase certeza que ainda tem uma demo. Deixa eu ver rapidinho. Não, falei besteira. A demo já não está mais disponível, mas... Pô, tá muito defasado já. Não, ela saiu mês passado. Aí... Eu acho que eles tiraram só porque tá perto do lançamento mesmo. Que estranho, né? Mas... É... Ah, é aquela coisa que sempre perguntam. Ah, tem inimigo aleatório que tinha no JRPG, né? Eles botaram até aqui na lista de features do jogo. Não tem encontro aleatório, tipo, daqueles invisíveis. Você vê os inimigos andando. Então, fica aí pra quem tem treta com isso, porque muita gente fica bolada com isso. É, e outra coisa que vale apontar é que, infelizmente, o jogo até então não vai ser localizado pra PTBR, né? Então, tem isso aí também. Mas tá aí, Chained Icos, dia 8 de dezembro, é um dos jogos da primeira quinzena aí do Game Pass de dezembro. Parece pica já. A gente sabe que vai sair Chained Icos, vai sair o... Eu estou hypado pra isso, podem me julgar, o High on Life. Vai sair também, parece que o Sumaré. O pior é que tá parecendo maneiro mesmo. Porra, é que, assim, eu gosto do humor do Rick and Morty. Acho que eu já falei isso contigo, né, Lur? Que a galera... Hoje a internet existe num... Vestiu a camisa e foda-se. É, tipo, não, tipo, hoje a internet tem que ser assim, ou tu ama de paixão ou tu odeia. E tipo assim, eu não amo de paixão, mas eu gosto bastante, tá ligado? Mas não é a coisa mais incrível do mundo. E aí... Ah, não precisava ser o seu banner no Twitter. Ah, é porque teve uma época que eu tava vendo... Acho que era a segunda temporada que eu tava bem viciado, aí eu botei de banner porque eu tava gostando bastante. Mas de novo... Ainda tá? Ainda tá. Pô, ah, eu tenho preguiça de mudar. Aí tu é fanboy, né? Ah, não me chamaria de fanboy, não. Só acho bem legal. Não, fica aparecendo, porque tá até agora... Desde que eu lembro tu com o Twitter, tá isso aí. Tenho preguiça de trocar. Mas, falaram que a comunidade... Pô, é foda. A comunidade, muita coisa estraga, né? Pega um jogo feel good que nem o Undertale, a comunidade é uma merda também. Ainda bem que tu sabe. Tá aí, então. Chained Icos no dia 8 de dezembro pra PC, PlayStation, Switch, Xbox e Game Pass. Em seguida, Luli, a gente tem aí nas ondas de aquisição a Krafton comprou a Neon Giant, o pessoal do The Ascent. E agora o próximo jogo do pessoal do The Ascent é um jogo em primeira pessoa e mundo aberto. O que você acha disso? Acho bom. Acha bom? Acho bom, mundo aberto. Primeira pessoa... Porque, cara, tem... Querendo ou não... Fora terror que tá tendo mais, né? Primeira pessoa ainda não tá em alta, né? Não é a opção dos grandes jogos, né? Você pegar aí... E a compra foi boa porque a Neon Giant, ela era um estúdio muito pequeno que fez o jogo. Então eles fizeram, como é que posso dizer, eles brigaram acima da categoria deles, sabe? Total. Isso, pela beleza do jogo, saiu com problemas e tal. Demorou pra consertar e tudo, mas você vê assim, que pela qualidade de produção, a jogabilidade também e tudo, o visual que eles fizeram, como eles trabalharam com Unreal, pô, e o lance de partícula e destruição de parte do cenário e tudo. Então assim, eles viram o potencial, de falar, pô, eles pequenos são assim, eu vou investir pra crescer, né? Vai ter que contratar um bando de gente, obviamente, né? Mundo aberto, primeira pessoa. E espero que seja Cyberpunk também. Eu diria que a Neon... Ah, Neon, desculpa. A Krafton é outra dessas empresas grandes asiáticas que tá diversificando o portfólio, né? Que não tá mais só focando nos jogos grandes, free-to-play, sei lá, tipo PUBG, que é da Krafton, né? Que é de uma subdivisão da Krafton, se não me engano.
Acho que é Blue Hole, deixa eu confirmar aqui. Tinha um outro jogo popular que Calixto tá... Calixto Protocol. Não, esse eu sei que é deles, mas um que já saiu, que é popular, não é? Não tem mais um outro? Moonbreakers? Não. Subnáutica, não é deles? Subnáutica é deles, é. Subnáutica eu acho que vendeu pra caralho. Vendeu, é gigante. É. Sim, tá certo mesmo. O PUBG é da Krafton, né, cara? Eu tô tentando... É da Krafton. Então, eles estão diversificando, né? A gente tá vendo isso acontecer com a NetEase, com a Smilegate, com a Tencent, com várias, né? E aí a Krafton também é uma. Ela tá com a Neon Giant fazendo esse jogo agora. Tem o próprio The Callisto Protocol. Tem um outro jogo agora que eles estão expandindo pra... Que é um RPG... single player, se eu não me engano, baseado numa... Deixa eu ver se eu acho aqui pra falar. Ó, Krafton single player game, The Bird That Drinks Tears. Quer ver? The Bird... que é baseado, cara. E aí eu vou trazer informação aqui pra ti, Lur. É uma série de fantasy novel coreana, muito popular, né? E aí eles estão basicamente fazendo um RPG single player baseado nisso. E aí também, entendeu? Eles basicamente estão expandindo, né? Então tô curioso pra ver o que, que vai dar. E a Neon Giant, como tu falou, eu gosto. Eu sei que tem problema, eu sei que é divisível, mas pessoalmente eu gostei bastante do The Ascent, né? E porra, jogo lindo pra um caralho. Porra, muito bonito. E feito assim. Tem tempo que eu fiz lá o janela, mas é 12 pessoas, sei lá. 20. Eu acho que expandiram um pouquinho. É muito pouco. Um pouquinho de time, mas realmente é um time muito pequeno pro tamanho do jogo. Se você ver a beleza dele, tanto que a Microsoft logo de cara... Né, eu lembro que assim que teve demo do jogo, a Microsoft anunciou que era Game Pass. Sim. Cara, então tá aí. Em seguida a gente teve a data de lançamento de um jogo chamado Super Fuse. Que é um jogo, cara, de um Diablo-like, com visuais de quadrinhos de super-heróis, basicamente, até uma pegada meio assim, que teu personagem é super-poderoso, e tem co-op, single-player, e ele vai sair em acesso antecipado no dia 31 de janeiro, publicado pela Raw Fury. Eu joguei a demo desse jogo e tá muito da hora, porque ele tem um sistema de customização das tuas skills que dá pra alterar como elas funcionam significativamente. Então tu tem, sei lá, um socão no chão, pode fazer esse socão no chão tomar várias formas diferentes de acordo de como tu customiza ele, sabe? E eu acho que pra um jogo tipo esse, tipo meio Diablo-like, com muito loot, porra, isso, né, transforma o jogo numa parada muito legal, que eu sei que é uma parte da diversão desses jogos, esse lance de theory crafting, de tu montar tua build, etc. Então, tá muito legal esse jogo. Lu, chegou a jogar demo? Não, eu perdi a demo. Pô, sacanagem, é muito tu me mandou o vídeo em algum momento. Sim. Mas e tu tá na... Tá ligado aquele meme que o cara tá com a namorada? Aí ele tá... Aí ele olha pra trás, assim? Ele olha pra trás pra outra? Sim. É você, a Devolver é a tua namorada e tu tá olhando pra trás pra Raw Fury. Pô, mas eles estão mandando muito bem, amigo. Eu acho, pô, tu pega o Domekeeper, é da hora, e a Line... Desculpa. A line-up do indo pra frente deles, porra, tem muita coisa legal. Então tem esse, tem o... tem aquele Routine, tem o... Aquele, como é, cara, é... My Time Is Not Yet Done, que é um jogo todo preto e branco, tá ligado? A gente chegou a falar aqui no café. Uhum. Tem... O Domekeeper vai continuar recebendo suporte, eles já adicionaram mais classes, tem o Friends vs Friends, que eu achei legal. Tem o Scald, Against the Black Priory, o Ereban. Tem muita coisa legal ali na lineup deles que eu tô interessado. O American Arcadia, então... Acho da hora que eles tão mandando bem assim. Tem co-op, né? Quando é que tu vai jogar co-op comigo, Lur? Pô, tu te manda aí direto. Vambora. Lur, tô de folga hoje e amanhã. É nóis. Quiser jogar e co-op... E tem o Scald deles também. Uh-huh. Maneiro eles publicarem. Sim. Os caras estão mandando bem. E tinha um outro de terror deles também, que aí é mais pra tu. Era a primeira pessoa lá e tal. Qual?
Eu não me lembro agora o nome. Routine. Então, eu comentei dele também, que parece muito bonito. Pô, isso foi anunciado lá atrás, né? E... Bonitão, bonitão. E já era bonitão lá atrás. Sim. Uhum. Então tá esse aí. Esse Superfuse eu acho que não tem muito erro, não. Tá... É isso aí, tá na tela o que é e eu acho que vai ser maneiro. Isso, é por enquanto é só PC o Superfuse, considerando que é a Raw Fury, eles devem expandir pra consoles eventualmente. A gente viu isso com o Norco agora, né, que saiu pra PC, Norco, não sei se fala Norco ou Norco. É, saiu primeiro pra PC e agora já saiu pra PlayStation e Xbox, e geralmente eles, alguns dos jogos eles fazem isso, né, primeiro pra PC. É, esse aí deve pro Switch também, né. O Norco ou o Superfuse? O Superfuse. Possivelmente, não duvido. Tem a pinta e que é daqueles indies que vende bem lá. Uhum. Cara, em seguida a gente teve que o God of War Ragnarok quebrou os recordes da franquia no Reino Unido. Basicamente, no dia de lançamento, as vendas físicas quebraram o recorde da maior semana anterior da franquia. Então, tipo, a maior semana anteriormente tinha sido o God of War de 2018, e em um dia o God of War Ragnarok quebrou esse recorde, né? Como alguém que zerou o jogo e achou absolutamente fantástico, acho merecido. Que tu falou que é gote. Não, eu falei que tinha potencial pra ser gote. Aí eu cheguei no final, e aí como é AAA, eu acho que o meu gote ainda é o Citizen Sleeper. Mas é absolutamente, tipo, é muito, muito, muito foda mesmo. Eu achei que foi estranho que faltou um PR da Sony falando algum número, né? Não sei se eles estão esperando bater um número mais simbólico, né? Tipo, bateu 5 milhões, sei lá. E o outro vendeu um absurdo, né? Foi mais de 20 milhões. Acumulado até hoje, né? Ele não parou de vender. Então, sim, não é porque eles não falaram nada que foi mal. Claramente foi bem e tá indo melhor do que o outro em tudo que é lugar. Sim. Mas, né, não teve nada da Sony celebrando algum número e tal. Talvez seja isso de esperar. Mas é papo de alguns milhões já no começo. Sim, facilmente. É, pô, se em um dia bateu a semana, né? Eu tô curioso pra ver também o NPD, né? Que é o órgão lá que acompanha as vendas lá nos Estados Unidos, pra ver como é que vai dar. O que vai dar dos números de venda, né? O próprio... Eu tô comentando do God of War, mas é engraçado que o Pokémon Scarlet Violet, falando em número de vendas, saiu ontem à noite, que ele é o maior lançamento físico do Reino Unido. Bateu FIFA, bateu God of War, bateu Call of Duty, bateu tudo. Cara, o Pokémon... Porra, mas Lurpa, bateu até FIFA no Reino Unido. E eles falaram que é o segundo maior lançamento da história de jogos de Pokémon. É gigante. Pô, mas o FIFA inova menos que o Pokémon. Não, mas justo, mas ainda vende pra caralho, né? Esse é o ponto. Não, tô ligado. E o FIFA, parar pra pensar, o FIFA saiu pra PC, Xbox, PlayStation e Switch. O Pokémon saiu só pra Switch e vendeu tudo isso. Porra, eu acho impressionante esses números. Tipo assim, eu não tô jogando, não tô interessado, mas eu não consigo não ficar impressionado com o quanto que esses jogos vendem, tá ligado? É realmente coisa pra caralho, puta que pariu. Não, eu tem uma amiga que é fã ferrenha, segue o bagulho, segue o meta, as informações, a parada e tal, né? Uhum. Aí eu perguntei, né, desse novo, o que, que tinha que melhorar e tal, como é que foram os últimos. Aí ela falou que isso não é minha opinião, tá? Eu só repassando, mas eu confio no julgamento dela. Sim, como fã de Pokémon, mas fã de Pokémon é aquilo, eles reclamam com o jogo ligado, assim, na mão, entendeu? Sim. Eles reclamam com o jogo aberto. Falou que aquele Let's Go Pikachu, que era o remake, eu acho, do Yellow, foi uma porcaria como remake. Uhum. Aí eu tava, enquanto tava conversando com ela, eu abri lá e eu vi lá. Quase 15 milhões de cópias. Eu falei, cara,
É, não, realmente. Se um remake ruim vende 15 milhões, esse próximo agora vai ser um absurdo. E tá sendo. Tá. Não, a galera tá zoando, mas tá zoando jogando. É. Eu com Halo, eu zoo, mas eu jogo. Aí. É, tá. Compra Battle Pass, o Compro cara era. Battle Pass, comprei os dois, né? Compro roupinha de vez em quando. Tava xingando o jogo com a camisa, porra Pô, eu toda, né? tenho propriedade pra xingá-lo. Pô, deixa eu ver com quantas horas de Halo Infinite eu tô nesse momento, até. Porque a gente tá falando de. Tô curioso. Vamos ver aqui. Amigo. Meu Deus. Tá um quanto? Eu não quero falar. Eu tô com 12 dias, 14 horas e 18 minutos de tempo de jogo. Caralho. Que eu jogo O muito multiplayer. Xbox só fala em dias? Porra, então, o aplicativo no PC conta em dias. Talvez no console seja em horas, mas aqui tá em dias mesmo. É o que eu tô escutando da galera, né? Tipo assim, é bugado mesmo. Esses clipes que vocês estão vendo é tudo verdade, mas eu tô me divertindo. Só isso que eu O escutei. Xande falou aqui, eu tô com 20 horas de Pokémon já, lembrando que o jogo tipo saiu na sexta. Tá uma delícia de jogar, mas a performance tá tão ruim que puta que pariu, mas tô me divertindo Ó, demais, jogo. infelizmente. Tá viciado não, pô. Tá viciado não, tá Eu suave. 20 horas, o jogo saiu Eu ontem. fumo um maço de cigarro todo dia, mas tô tranquilo, pô. Não sou viciado, se eu Isso aí quiser eu são paro. três maços. Se eu quiser eu paro, se eu quiser eu paro, entendeu? Porra. Então tá aí, God of War e Pokémon vendendo muito. Luli! Fomos transportados para 2005. Né? God of War e Pokémon vendendo pra caralho. Certas coisas não mudam. Certas coisas não mudam. Luli, em seguida a gente teve a notícia que assim que Somerville saiu, que eu gostaria de dizer que eu joguei umas 2 horinhas e estou adorando, apesar de todos os problemas técnicos e bugzinhos e algumas coisas no design, tô achando muito legal. Cara, ele tem problema técnico? Pô, o jogo roda tipo no PC, questão de performance assim, é bem cagado assim. Porra! Não, é assim, o jogo é lindo, tá ligado? O jogo é lindo. Só, e eu imagino que é o lance de tipo. Que nem tu falou do The Ascent, tipo, uma equipe pequena lutando acima do seu peso, tá ligado? É, tentou, deu um passinho maior que a É, perna, mas não claramente, cara, se conseguiu. tu joga isso é muito evidente. Mas eu tô adorando. Dito isso, no dia que o Somerville saiu, a Thunderful comprou o estúdio, a Jumpship, né? A Thunderful, pra quem não lembra, é o pessoal da franquia SteamWorld, né? Eles também têm outras coisas como The Gunk, o WaveTale, etc. Eles compraram a Jumpship de Somerville, então tá aí. Faz sentido, Caralho. tipo, é uma empresa ali que já estava bem estabelecida, fizeram um jogo que, apesar dos problemas, eu acho que foi um bom primeiro passo, um primeiro passo ambicioso, que já conseguiu o acordo de Game Pass e etc. Então, tipo, Pô, porra. cara, eu gosto disso, assim, eu preferiria que os problemas fossem de design em vez de técnicos, porque técnico é, né, é literalmente o produto não funcionar. Não, mas assim, o Mas problema é o jogo jogo. ambicioso que, sabe, mira alto fazendo algo diferente e não consegue, é um saldo positivo. Entendeu? Porque se eles erraram agora, eles vão. Se tem potencial, sabe, se teve ideia maneira e tal, depois eles vão acertar. Então, acho que a Thunderful viu isso, Sim. né? Viu. É, e eles falam que eles vão. A Thunderful, quando compra, fala que eles vão continuar fazendo jogos narrativos single player impactantes, assim, né? Então tá aí. Thunderful compra a Jumpship. Mais uma. A gente tem todo. Eu sinto que quase todo café a gente tem alguma compra de estúdio. Aqui a gente teve duas já, né? Depois a gente vai ter compra Não, de toda IP. semana tem. Às vezes tu não bota, eu imagino, mas não para. Não para mesmo. Em seguida, Luir, a gente teve a notícia que Broforce Forever foi anunciado. O que é Broforce Forever? Broforce, pra quem não sabe, é um jogo que saiu faz um tempo, publicado pela Devolver e desenvolvido pela Free Lives. E é um jogo bem Porra, é bom, legal. hein? É um tempão. Então, basicamente, eles falam que é um update massivo pro jogo original.
Eu acho que é gratuito, mas não tenho certeza, porque como eles falam update, geralmente é gratuito, né? Tipo, uma DLC nada. Então é um update massivo que vai adicionar novas missões, personagens e mais no início de 2023. É tipo um grande adeus da Free Lives pra Broforce. Sempre acho legal essas empresas indies que voltam pra esses jogos, sabe, de sucesso. Cara, vamos fazer mais um update enorme pro jogo? Tem alguns jogos que é isso, que é tipo, mais um update. Tem jogos como Dead Cells que... É absurdo. É infinito, né? É infinito. O Dead Cells é single player, Souls-like, e não morre, amigo. Uhum. Vem botando tudo, tem roadmap. Sim. Tem quantos anos o jogo e ele tem roadmap. Pois é. Porra, palmas pros caras. Sim. Quem... Eu gostei bastante do jogo. Acho que entre tu, CG e tal, só eu gostei, né? É, eu quero dar uma chance ainda, mas não clicou quando eu joguei. Eu acho que o movimento dele é que pega as pessoas, assim, tipo, ou tu gosta ou fica, né, fica parecendo não intuitivo. Mas eu acho excelente, o design do jogo. Uhum. Eu joguei com os DLCs e eu não sei o que que era e o que que não era. Eu sei que um bioma era. Um todo cheio de... Mas isso é bom também, né? Quer dizer que é bem integrado, né? Tipo... É bem integrado, mas esse, eu acho que esse destacou um pouquinho. Que era tipo um lugar tomado pela natureza. Eu acho que esse era DLC. E assim, tudo bem integrado, tudo qualidade e tal. Eu só achei... Eu achei ele um pouco... Talvez... Eu não lembro se tinha opção no começo. Eu achei só um pouco fácil, tipo, pra ter a primeira... Mas enfim, é assim... Tem roguelikes que você demora... E roguelites que você demora um tempão pra terminar a primeira vez. E tem aqueles que tu termina, mas você ainda não viu quase nada. Tem que liberar uma porrada. Eu sinto que o Rogue Legacy 2 é o segundo caso, sabia? Que eu quero jogar, que eu tô jogando... aos pontos de miséria. E pra deixar claro, eu achei o final base do Rogue Legacy 2 muito da hora. Mas quando zero é tipo assim, porra, tem coisa pra caralho ainda pra descobrir, tá ligado? É, o Dead Cells eu acho que ele é mais isso. Você zera e aí, porra, tem arma, habilidades, caralhos, caminhos, tudo pra você ir liberando. E mais ainda com as atualizações do estúdio, né? Uhum. Então... Cara, eu quero muito ver o que eles vão fazer depois. Mas pelo visto não vão fazer nada agora, né? Eles estão... Ou vão, né? Não sei. Parece que dá trabalho. Porque teve um... Acho que teve um crossover no Dead Cells. Não tenho certeza. Mas... É isso. Esses... Né, as atualizações gratuitas e tal. Não um... Skyrim Remaster de $50, sei lá, que não muda merda nenhuma, roda mal, quebra os mods, tem que ser, enfim, vou nem comentar, mas o galera indie costumou mandar bem. Perguntar, ele já tem algum outro projeto anunciado após o Broforce? Sim, a Free Lives tá fazendo Terra New. Eles estão fazendo várias coisas, na verdade. Estão fazendo Terra New, estão fazendo Angry... Como é que é o nome do jogo? Angerfoot, né? Eles estão fazendo, então, Terra New, que é aquele... E o Stick to the Stick Man, que o Serrinha te intimou a dizer. Porra, eu joguei, é legal, tá? O Stick to the Stick Man é top. Eu joguei a demo, achei divertido pra caralho. Então eles estão fazendo Angerfoot, Stick It to the Stick Man e o Terra New. Então eles estão fazendo três jogos pra além desse update. A demo de Angerfoot é muito boa. Sim, eu fiz até um janela indie da demo. O Stick to the Stick Man tem demo. Tem demo, então, e é bem legal. Pra quem tem dúvida como o CG do que é legal, que o Ganja fala, tá lá. Tá lá. Dá pra ver. Então tá aí. Cara, em seguida, a gente tem uma coisa meio trash, eu achei, pelo menos, né? Pra quem não sabe, teve toda uma treta da id Software e da Bethesda com o Mick Gordon, que foi o compositor... do Doom de 2016, Doom Eternal, de Prey, a trilha sonora de Prey é excelente, queria só lembrar, tá fazendo trilha sonora de Atomic Heart e outras coisas. O que aconteceu, basicamente, eu vou resumir.
Tava tendo um monte de reclamação em relação à Bethesda por causa da qualidade da trilha sonora do... Não do jogo em si, mas qualidade de coisas da trilha sonora do... do Doom Eternal. E... basicamente, o... o produtor executivo, o Marty Stratton, que é o diretor da id Software, veio a público no Reddit culpar o Mick Gordon. Falou que foi culpa dele, que ele não foi fácil de trabalhar com ele, que teve conflitos entre ele e a equipe de áudio da id, que ele basicamente, né, questionava a qualidade de trabalho da id, blá, blá, blá. Enfim, foi tipo como se fosse, entre aspas, um grande exposed do Mick Gordon, né? E aí, isso ficou por um tempo aí, o Mick Gordon publicamente falou que ele tentou conversar com a Bethesda, antes de a gente chegar aí, que ele tentou conversar com a Bethesda várias vezes pra resolver a situação, sem resposta, até que ele tacou foda-se e fez um exposed enorme de, cara, tudo que o Mark Stratton falou, na verdade, é uma mentira e eu tenho as provas aqui. E realmente, se tu vai ver, eu vou postar o link agora aqui na Twitch pra quem quiser ler. É um post enorme no Medium, que ele traz vários e-mails, várias coisas. Claramente, cara, é uma parada que ele se consultou com advogados antes, tu vê na linguagem, tu vê no que ele posta, tu vê, cara, é muito organizado, sabe? Então, é uma resposta destruidora. Eu concordo, é uma resposta destruidora. Quem lê tudo e achar que a id não foi filha da puta é, né... maluco. É, então. Fanático. Então, basicamente, o que aconteceu... E aí, o próprio Mick, ele queria resolver isso. Ele falou, cara, a única coisa que eu peço, e aí eu faço, termino a trilha sonora, eu faço, é que o Marty Stratton tire o post do Reddit, porque o post é uma mentira. Entendeu? O post é uma mentira. Cara, muito obrigado. E aí, o que os advogados e o advogado da Bethesda falaram? Que não queriam tirar o post, porque ia ficar feio pro Marty Stratton, né? Porque, porra, é um absurdo considerando a situação que eles botaram. A gente te queimou, mas a gente não pode tirar, senão queima o nosso. Então, pau no teu cu. Foi o que a Bethesda fez. E aí o Mick Gordon falou, ele falou, cara, com a Bethesda não dá, com a ZeniMax não dá. E aí ele falou com o moderador do subreddit, que não é da id, né? E aí ele falou, cara, tem como tu tirar o post por isso, isso e isso, mostrou tudo pro cara, ligou no Discord, falou sobre tudo. E aí o cara tirou. E aí 12 horas depois, tava lá o post de novo. O amigo não falou, ué, que é isso? Aí o maluco bloqueou ele no Discord, ignorou tudo. E a Bethesda lá falou com o cara, né, intimidou ele e ele deixou o post de volta. Tá lá até agora. Tá até agora. E assim, resumindo outras partes da treta, a essência da treta é... Quando o Mick Gordon até explica o processo. Quando começa a fazer o jogo, né, o diretor... contrata o compositor, a não ser que seja alguém de dentro da casa, né? E dá um orçamento em minutos. O Mick Gordon foi pago por 142 minutos, eu acho que tá no post. Uhum. E aí, a Bethesda, no fim das contas, lançou um bagulho feito nas coxas com 200 e porrada minutos. Ele falou, cara, isso é quase o dobro do que eles me pagaram. E eles estão usando tudo isso assim, porque ele explica que coisas que são recusadas, né, você trabalha junto com a direção do projeto. Uhum. Coisas que são recusadas não são pagas. Então, o que a id fez para passar a perna nele? Recusou para poder usar. Entendeu? Para usar sem pagar. É um jogo que vendeu um absurdo, empresa multibilionária, querendo passar a perna num músico independente que mandou pra caralho, que os fãs todos gostam, né? É puramente uma coisa assim, mesquinha, podre, mau caráter e desnecessária. Era só pagar. É muito simples. Você paga pelo trabalho que o cara te entregou. Não, para além disso, eu acho que não só a parte da grana, né? Que eu acho que
mais do que a parte do dinheiro pro Mick Gordon, é a parte de, tipo, como tu, foi tudo. Tudo foi. Como lidaram, né? Eles prometeram uma trilha sonora oficial sem nem assinar um contrato antes com o Mick Gordon, sem nem avisar pra ele que teria uma trilha sonora oficial. Porque é diferente de fazer uma trilha sonora pro jogo, que tem que entrar em momentos específicos, que tem gatilhos, né? Que, ah, beleza, tu tá entrando num combate, vai moldar a trilha sonora pra outra coisa. É uma trilha sonora dinâmica de Doom, né? E é diferente de fazer uma versão em álbum, né? Pra tu escutar no Spotify ou qualquer coisa que seja. Então tem que ter um trabalho todo a mais pra tu fazer a mixagem, pra tu fazer a versão pra ser escutada assim. Então, tipo assim, quando eles prometeram, eles anunciaram o Doom Eternal e falaram, não, vai ter a trilha sonora do Mick Gordon aqui. Sem nem avisar o Mick Gordon, quando a Bethesda e a id fazem isso, porra, já é uma puta sacanagem. E quando ela sai aquém do esperado e os fãs começam a criticar, e eles jogam a culpa no Mick Gordon, porra, tá ligado? O Mick Gordon fala, recebi ameaça, e-mail de hate, ligaram pra minha casa todo dia, ficaram me infernizando, pra deixar claro, tipo, mesmo se a trilha sonora tivesse aqui inesperado, completamente escroto qualquer pessoa ameaçar o compositor por causa disso, né? Vamos deixar claro que independente isso não devia acontecer. Mas sim, toda forma que a Bethesda e a id Software agiram com o Mick Gordon nisso tudo foi absurdo, tá ligado? Foi muito baixo. E, porra, eu fiquei muito triste porque, porra, eu amo Doom, eu amo Doom Eternal. Eu acho que uma parte do que fazem esses jogos tão bons é a trilha sonora. Eu acho que combina muito com a ação do jogo. Então eu acho muito desnecessário toda forma que aconteceu. Né? É muito guerra de ego, sabe? Então, porra, ver o que o Mark Stratton fez ali é completamente. Não tem um pingo de ética por trás disso, tá ligado? Então é muito triste. Eu fiquei triste com essa notícia, tá ligado? Porque. E pra além de tudo, cara, tudo que começou isso, que o Mick Gordon não ia. Tipo, se tu vai ler o post, ele fala sobre todos os problemas antes mesmo do post, que foi a forma que a Bethesda tratou ele, a Bethesda e a Zenimax e tal. Mas aí o que, que piorou tudo, que foi completamente desnecessário, foi um post no Reddit jogando o cara pra fogueira, tá ligado? E aí... Não, e o post, só pra acrescentar, o post foi acordado que não ia existir. O Mick Gordon conversou com o produtor e com a id e tal. Eles falaram, ó, vamos lançar um joint statement, né? Um anúncio conjunto. Vamos responder nós juntos sobre a trilha sonora. E a gente explica a situação, fala tudo e tal. E aí, 2 dias depois, o cara faz o post no Reddit jogando o maluco na fogueira, né? E tá lá até hoje. E os fãs acreditaram. Por quê? Porque fã da BT... Bom, não vou falar. Não, mas assim, mas é porque, tipo, porra, assim, quando tu pega um lado da história e foi um post detalhado, eu até entendo tu acreditar na Clorinha. Eu não acho que foi uma parte das pessoas acreditando. Não pode acreditar na BT. Não, tudo bem, mas entendeu o que eu tô dizendo? Essa parte eu não acho tão absurda, até porque foi um post detalhado e tal. E aí também o próprio Mick Gordon ficou em silêncio por um tempo. Agora, assim, vendo esse outro lado, enfim, completamente absurdo. E você vê a malícia, né? Tem coisas que o cara fez no post que são tecnicamente verdade. Que, assim, ele teve problemas com o time de áudio. Por quê? Porque os caras pegaram clipes de coisa que ele não terminou, fatiaram, botaram em aleatório, entendeu? Até nisso, cara, não é nem só culpa do time de áudio, é mais culpa da parte do Marty Stratton e a parte de gerenciamento do projeto como um todo, que pediu umas coisas absurdas. E, tipo assim, ele mesmo fala, cara, eu mandava coisa pro time de áudio e eles não aprovavam. Porra, é óbvio que eles não iam aprovar, porque não tinha as outras partes necessárias pra poder aprovar, tá ligado? Então, ele mesmo, quando ele faz o post, tipo assim, a maior parte das pessoas com quem eu trabalhei na Bethesda, cara, tipo, na id, na Bethesda, foi, tipo, na id especificamente, que trabalharam em Doom Eternal, pô, o pessoal é show. Mas sem essa parte que é a parte da gerência, que sempre é, né, se for parar pra pensar, que, porra, avacalharam, né? Então, pô, é muito triste, Eu espero que tenha alguma solução pra isso tudo, que ele receba o que é necessário e, pô, que ele receba... Ele vai abrir um processo, a Microsoft não vai proteger o ego do produtor executivo da id. Não é possível a Microsoft... Não duvido. Cara, é idiotice tu perder... Porque, cara, a equipe legal da
da Bethesda e da Microsoft custa muito dinheiro. Você vai gastar, porra, sei lá, $1 milhão pra tu brigar pelo ego do maluco porque ele falou merda, entendeu? A Microsoft não quer queimar nada com ninguém. A Microsoft quer mais é que o Mick Gordon trabalhe com eles, entendeu? Então, quem tem mais valor pra eles? O produtor executivo cuzão, que não faz nada, tá? O produtor executivo é só quem ajuda Não. Produtor faz. Produtor executivo é um nome mais simbólico. Ele não, é um cara que dá pitaco. Mas daí é produtor executivo no fim tem o mesmo cargo, que é a parte de... Não, o produtor aprova o orçamento. Não, mas não é só isso. Não é à toa que, por exemplo, sei lá, tu vê a própria... Não, muda de estúdio. O que eu tô falando? Produtor, no geral, é pra ajudar a galera com a linha de tempo, o que eles precisam, ajudar a parte de gerenciar o projeto, que é tipo... Não é assim a realidade de desenvolvimento. Ah, beleza, talvez esse produtor executivo claramente não faz o trabalho dele. Mas produtor barra produtor executivo barra vários produtores, especialmente num projeto grande como esse, eles têm a funcionalidade... A função deles é da parte de comunicação entre times, da parte de comunicação entre setores, um monte de coisa. Então, tipo assim, existe um papel importante, necessário, pra jogos não terem crunch, pra jogos não terem um monte de coisa. Claro, tanto claro, o produtor. Mas produtor executivo, isso vai... Não, é porque produtor executivo é um termo que inventaram no cinema, importaram pra jogo sem motivo, entendeu? Ah, amigo, mas daí isso é uma coisa... E aí não faz sentido. Não, mas aí isso é uma coisa que é um problema na indústria de jogos, que não tem consistência... Não tem consistência, no nome dos cargos. É, mas no fim, o produtor, o geral, seja executivo, seja... Tem vários tipos de produtores em setores diferentes, é tu gerenciar o projeto. O Mark Stratton claramente é incompetente, eu não vou discordar de ti. Só não acho justo tu falar assim, jogar produtor não faz nada na fogueira, porque daí é incorreto, não é como funciona o desenvolvimento de jogo. Não, eu joguei produtor executivo. Mas daí, amigo, tu tá jogando um termo aleatório que algumas... Alguns desenvolvedores usam produtor executivo e o cara tem um papel importante. Outros é um Mark Stratton da vida. O meu ponto é, se tu pega a Naughty Dog, por exemplo, o The Last of Us Part 2, por exemplo, teve tanto crunch, tanto problema, porque não existia produtor na empresa. Não tinha uma equipe de produtores. E aí agora o The Last of Us Part 1, que foi um remake... Não tinha. Não, não. É porque a função de produtor ficava na mão do diretor. Não, então, não. Eu me aprovo, entendeu? Então, mas exatamente, diretor criativo não é produtor. É. Tanto que o Jason Schreier, o próprio Jason Schreier falou, na Naughty Dog, no The Last of Us Part 2, não existia cargo de produtor, não tinha um produtor, não tinha nada que assumisse o papel de um produtor. Por isso que o desenvolvimento era tão confuso, porque era muito desperdício de trabalho, era muita coisa que não tinha comunicação entre setores. Então, tipo, eu entendi o teu ponto, o Mark Stratton é incompetente, mas produtor executivo, tem vários cargos de produtores que é essencial pro desenvolvimento. É tipo tu falar pra mim, o cara do marketing não importa pro jogo, o cara disso não importa. Não, é errado. Não é a mesma coisa. Como não existe uma consistência no que é um papel de um desenvolvedor que tem várias empresas que usam nomes diferentes, tu jogar um cargo geral na fogueira assim, eu acho errado porque eu retiro, não vou jogar a galera na fogueira. Mas assim, tu quer jogar o Mark Stratton na fogueira? Tamo junto, o cara só claramente não faz o papel dele e tudo que aponta os meios é que, tipo assim, ele mais atrapalha do que ajuda. Mas eu não concordo com a... Enfim. É promovido porque ele faz parte da cultura da Bethesda, entendeu? Sim. Uhum. Assim, quando eu tava falando do The Last of Us é porque o Neil Druckmann é daqueles super egos, né? Então, assim, ele é o produtor. Não tem produtor por quê? Porque não precisa, porque eu sou o Keeper, entendeu? Agora isso muda tanto que no... Eles mudaram. Aí no The Last of Us Part 1 já tinha, tipo, vários produtores. Eles estavam falando que ainda estavam expandindo a equipe de produtores. Tanto que o pessoal da Naughty Dog falou que é o primeiro jogo que eles trabalharam. E aí, obviamente, isso varia de setor pra setor, né? Mas eles falaram, algumas pessoas que trabalharam no The Last of Us Part 1 falaram que foi o primeiro jogo que não tiveram crunch. Eu imagino que ser um remake tão fiel ajuda nisso, mas o fato de ter uma equipe que cuida dessa parte organizacional também ajuda, sabe? E precisa ter um diretor que escute o produtor. Sim. Porque no fim das contas a palavra é do diretor ou da diretora, entendeu? Então, esse foi um problema em alguns jogos de Kickstarter e tal, né? Então, tá no livro do Jason Schreier, né? Vários problemas assim, de gente que não escutava o produtor ou a produtora.
Então, enfim, eu não queria jogar a categoria, mas é porque tem muito cara assim que tem um título. Tem o título, mas tem uma função vazia. Ah, não, isso, né? Não, isso eu concordo. Mas isso. É. Eu sinto que daí não. Isso pra mim não é nem só a parte de produtor, tá ligado? Eu acho que todo cargo acaba tendo gente que claramente não merece estar no cargo, né? Ah, é só, tipo, é porque quando fala, produtor não faz nada, eu acho que eu entendi o ponto, mas eu ainda acho que cria uma ideia errada, tá ligado? Sendo que é um cargo importantíssimo pra várias coisas, né? Produtor é importantíssimo. Produtor executivo é um termo menos comum, mas tenho certeza que tem bons também. Uhum. Não quis queimar a galera. Aí alguém falou assim, não é muito diferente de qualquer cena da indústria. Mas aí que tá. A história tem um toque Bethesda. A coisa, né? Porque quando você vê a merda que deu, você fala. O Granja ficou triste. Eu, quando vi, eu falei, tá, quando é que piora? Né? E aí você vai descendo e vai piorando. O buraco vai ficando mais fundo. É bem triste. Eu recomendo que vocês leiam o post do Medium. É muito detalhado. Tem tudo. O cara trouxe o recibo, tá ligado? O cara veio com recibo, meu irmão, mostrando o que que tu fez no jardim de infância, tá ligado? Não tem... Mas enfim, o toque Bethesda, o que que foi? Eles anunciaram a trilha sonora com o maluco, enquanto ele tava pedindo o contrato, ele falou, cara, me dá o contrato pra eu preparar, né, pra trabalhar e tal, fazer as paradas, e Bethesda não mandava. E aí anunciou a trilha sonora. Aí depois fazem um anúncio, desculpa pros fãs, que a gente vai ter que adiar a trilha sonora, não sei o quê. E aí o que aconteceu? Que é a parte mais engraçada do texto pra mim. É engraçada de trágica, né? A Bethesda parou pra ver que existem leis de proteção ao consumidor. Né? Porque isso é um choque pra Bethesda. Porra, pera aí, eu não posso foder o consumidor em todo lugar do mundo? Aí eles, né, descobriram essas leis, esse direito em vários países, acho que na União Europeia, não me lembro agora, que todo mundo tinha o direito a um reembolso integral se a trilha sonora fosse adiada. E eles fizeram as contas e era muito dinheiro. E aí, né, eles viraram pro Mick Gordon e falaram, olha só, tu tem que terminar isso, senão a gente vai estar violando a lei. Então, você fala assim, ó, você tem que resolver a merda que a gente fez, senão vai dar merda pra gente. E se tu vê lá atrás, tipo, ele mesmo avisa a Bethesda disso, né? Vários dos problemas que acontecem, ele fala, cara, isso aqui vai dar merda. E aí, enfim, é muito, cara, a história é muito trash mesmo, e eu recomendo que vocês olhem, então... Espero que o Mick Gordon saia ainda maior disso tudo, né? Tipo, porque ele é muito bom, ele é um... compositor absurdo, cara. A trilha sonora de Doom Eternal, a trilha sonora de... Pô, de Prey, cara. A trilha sonora de Prey tem um... Não, Eternal. Tem isso. Ele trabalhou com eles também no Wolfenstein. Ele tinha um histórico com a empresa. Uhum. Você queima a relação com o maluco porque você se recusa a pagar alguns milhares de dólares pelo trabalho dele. É uma coisa mesquinha, negócio de Bethesda mesmo. É do igual Metacritic 84, é igual o que eles fizeram com o estúdio do Prey 2 antigo, né? Que eles deixaram a galera do estúdio passar fome para poder se vender, entendeu? Eles fizeram tipo um cerco no estúdio para ver se eles se rendiam. Eles não se renderam. Pra comprar, mas morreu o estúdio, né? E aí depois trabalharam lá naquele Rune e alguns se renderam e foram para um novo estúdio da Bethesda. E a Bethesda fez a malandragem de fechar a Human Head. Porque aí a publisher do Rune não pode processar a Human Head porque é defunto, uma empresa que acabou. Aí vai dar mó treta e tal. Então a Microsoft comprou a Microsoft adotou alguém que faz mais merda do que parece. E vai dar trabalho pra eles, né? E cara, é só chegar a Microsoft com o que eles têm de fortuna e falar, amigo, tá aqui o que te deviam, tá aqui mais um pouco, e eu te convido pra fazer trilha sonora do Perfect Dark. Entendeu? Resolve. Porra, e ainda ganha uma moral. Caralho, amigo, trilha sonora tá entendendo? Perfeito. Porra, perfeito. Pô, ele ia mandar muito bem.
Porra, ele ia mandar muito bem. Combina, cara. De nada, Phil Spencer, de nada, porra, é porque se tu escuta a trilha do Prey na parada de... Ele não fez a trilha sonora do Prey sozinho, teve outros colaboradores, né? Eu sei que tem outras pessoas que também fizeram. Mas alguns dos temas que são, pessoalmente, eu acho fantásticos. Sim, eu não tenho tanta experiência com Perfect Dark, mas eu consigo ver com a parada sci-fi, conspiratória, etc. Não, é, se tu escutar, tu vai ver que encaixa, encaixa. Mas tá aí, vamos ver, eu torço pra que dê tudo certo pro Mick Gordon, que ele se dê bem em cima disso tudo e que ele consiga o que ele merece. Com os recibos, agora, a resposta da Bethesda também foi patética. Foi. Vejam isso também, tipo, que é a cereja do bolo. É. Mas tá aí, em seguida, amigo, também eu sei que esse jogo também teve problemas de crunch, aparentemente, mas tá aí, né? O trailer de lançamento de The Callisto Protocol tá do caralho, porra, tá muito foda, amigo. Eu acho que esse jogo, apesar assim, a gente não tem reportagem sobre o problema, mas eu falo mais por aquela constatação do diretor criativo, né? Falando que, a gente tá fazendo crunch, kkk. Mas, porra, esse trailer foi muito foda. Eu tô no hype pra esse jogo, amigo. Eu acho que o de terror parece muito bom. E o que você acha do trailer? Ele saiu do universo do PUBG? Não, então, no começo era pra ser, mas eles falaram que não vai mais se passar no universo do PUBG. É o universo original mesmo. Era um negócio maluco, né? Sim. Não é meu gênero, né? Mas dependendo de como ele funcionar, eu testo, né? Porque pra mim é que nem aquele clipe do CG, que ele tá jogando Dead Space, e sai um barulho do caralho e um vapor de um cano, o Sinistro treme, o fone dele sai da cadeira. Essas porra pra mim não dá. É muito bom. Se ele não foi isso, aí a gente vê, né? Mas de fato parece muito bom. Eu comentei no café passado, ou retrasado, não sei, né? Eles já estão se juntando na mente, né? É o gênero que talvez seja o que teve o crescimento, o maior crescimento exponencial, né? De terror, O terror, porque você pega 5 anos atrás... Não tinha nada, porra, né? Tirando o indie, assim. Foi o Resident Evil 7. E aí... Pô, pior que alguém falou que realmente uma das coisas que impulsionou esses... Muitos desses projetos ganhando a luz verde realmente foi o remake do Resident Evil 2, né? Coisas como Dead Space, imagino que Silent Hill também. Não só remakes, como coisas novas, né? Como The Callisto Protocol e etc. Não, e os indies que foram muito bem, né? Não, é total, né? Obviamente eles também... eu acho que alguns desses indies até influenciaram o próprio Resident Evil, né? Então... Tem um que... Tu adora? É o... Soma? Soma, eu amo Soma. Porra, eu jogo. Esse é um que eu me lembro de gente citar como muito. Não, é muito bom. Soma é do caralho. Tem muita influência e tal. Amnésia, obviamente, Amnésia, muito conhecido e tal. Amnésia então... foi um dos jogos assim, que eu joguei quando eu voltei pra PC Gaming, assim. Eu fiquei, caralho. Que eu, tipo, comecei a me aprofundar na cena indie, né? Eu fiquei, caralho, quanto jogo foda que tem aqui, tá ligado? E aí, felizmente, nunca mais voltei, né? Nunca mais deixei de curtir a cena indie, etc. Não, peraí, você falou o contrário. Não, nunca mais deixei a cena indie, né? Falei errado, realmente. Nunca mais deixei a cena indie, no caso. É o indie. Sim. Peraí, mas então, top, né, Luli? The Callisto Protocol. Luli cagão, ó. Depende. Ah, é cagão sim, amigo. É cagão sim. Depende. Eu acho meio barato aquele lance do vapor no cano, porra. É sacanagem. Agora, o que vocês me descreveram do Alien Isolation, por exemplo, aquilo parece do caralho. Não, é foda, mas também dá medo pra porra. Mas é uma tensão alta. Tensão alta. Mas tu acha que não tem os canos ali no Alien, amigo? Porra, é uma nave espacial. Tu acha que não tem um cano? Porra, você mentira pra mim. Você fala que não tem. Não, claro que tem. O Alien, quem falou que não, mentiu. O Alien tem jumpscare. Ele é tipo assim, ele tem jumpscare. Ele tem jumpscare até por causa do. Tem que ter, né? O xenomorfo. É, exatamente. O xenomorfo aparece do nada, às vezes. Então, tipo assim. Uhum. E eu digo, eu não digo o xenomorfo aparece do nada por set piece. Eu digo porque ele é uma IA imprevisível. Então, do nada, às vezes ele tipo, te pega pra caralho, porra.
Não, é eu já vi os vídeos e tal, que vocês comentaram. A IA é. Parece muito foda. E. É estranho, né? Tipo, ele vendeu bem, todo mundo adorou, foi diferente e nada. Né? Uhum. Fica por isso. É esquisito. Não, mas não vendeu muito bem no lançamento, né? É, no lançamento não, mas... Ele teve pernas, né? Ele teve pernas. Teve pernas e... Sabia que o lead designer desse jogo tá como um dos lead designers de Everwild? Olha só. Tá, é sim, sim, eu lembro. A gente comentou isso. Ele foi num... Que o Greg Mails assumiu a direção, não foi? Foi, e aí ele assumiu... E esse cara foi contratado. Como lead designer. Né? Porra, isso... É. Tipo assim, o Greg Mills já... tu vê o histórico do Greg Mills, eu já acho fantástico, né? Ele dirigiu Sea of Thieves, ele dirigiu Banjo. Dirigiu uma porrada de jogo que eu amo. E aí, porra, tu pega o lead designer de Alien Isolation pro Everwild. Aí tu pega o diretor de arte de Sea of Thieves, de Viva Pinhata e outros jogos que eu acho lindíssimos da Rare. Eu boto fé que vai demorar, Lully. Teve todo... Mas eu ainda boto fé que Everwild vai ser pica. Nossa, vai demorar pra caralho. Mas vai ser bom. Vai ser bom. É... E, assim, o lead designer também, você vender um jogo desse pra uma empresa é difícil, né? Uhum. Tu senta com senta com o executivo na mesa, pô, é um jogo que tu escapa de um alien e não tem porradaria, não. Não até não tem, é né, o combate, mas não é o foco, né? Tem não, combate. Eu digo assim, não é aquele... Não é Colonial Marine, não sim, é? Sim, tá aí fuzilando, né? Alien vs Predador. Sim, é difícil vender um jogo assim. É. Acho que hoje em dia seria mais fácil com... Hoje em dia porque o jogo de terror tá... Tá em alta, né? É. Tá. E esses jogos... além dos de terror, os jogos creepy, né? Esses meios perturbadores, né? Tipo Scorn e tal. Sim, esses total, aí total. Chamam a atenção. Estão vendendo bem, né? Até o Scorn, que foi divisível, parece que vendeu bastante no Steam, né? Então. Esses jogos costumam ser, né? Eu não sei. É que na verdade, tipo assim, eu acho que jogo de terror não é tão divisível. O Scorn, especificamente, eu acho que foi divisível porque ele é meio que um mist de terror, né? Ele, tipo... É, os creeps, né? Assim... Tem uns, cara, que eu esqueci o nome, porque, nossa, tem muito tempo, de que são da From Software, do PS2. Caralho, é Shadow Tower? Não. Não, eu lembro qual eu tô falando. Eu não lembro, sabe, mas eu sei qual ele tá falando. Ele é lentão e tal, mas assim, ele tem uma tensão e assim, eu entendo alguém pegar aquele jogo... Eu me lembro do como é que era a experiência. Assim, fala, porra, o controle é horrível, a câmera é uma merda, o menu é ruim, no, a ação do combate não dá. Eu entendo. Uhum. Mas ao mesmo tempo, eu achei muito bom. Né? E ele tem uns conceitos que seria spoiler dizer, mas ele tem umas paradas muito boas. A galera acha que o Demon Souls, né, surgiu de fundo da terra, mas não, ele tem raízes que vão lá para os anos 90 da From Software, sabe, muita coisa. E eu não tô ligado como que é o Scorn, mas eu acho também que tem um pouquinho do marketing que não deixou tão claro. Né? Porque eu lembro que você falar comigo, pô, é tipo um Myst. Eu falei, ótimo, adoro Myst. Uhum. Mas o trailer não parece, né? Uhum. O trailer não deixa claro. É justo, mas ao mesmo tempo o trailer também não vende um jogo de ação nem nada, né? Vende, não, ele não é mentiroso, não é igual o trailer do Prey. O trailer... Cara, quem jogou é foda, o Prey viu o trailer. Não, é que assim, o Prey tu pode jogar meio, sei lá, maluco ação, mas... Sabe, eu não acho que é o forte dele, né? Porque ele dá muita não, liberdade. É botar heavy metal e estraçalhar os caras com a 12 no trailer é palhaçada. Uhum. Amigo, mas tá aí, vamos pra próxima notícia que é muito peculiar. O Yuji Naka foi preso. O Yuji Naka, pra quem não lembra, ele é o criador do Sonic por insider trading, basicamente. Ele e outro funcionário da Square Enix foram presos por suspeita
de insider trading ao redor de um novo jogo de Dragon Quest. que eles basicamente adquiriram estoque no desenvolvedor Aiming, desenvolvedora japonesa Aiming, um pouco antes de eles anunciarem que estavam trabalhando no novo jogo de Dragon Quest. E tá aí, né? O Yuji Naka ficou tão puto com a Quest for Enix que... Cara, ele já tava doidão, né, no Twitter. E a decadência dele também foi bizarra, né, com o tempo. E assim, ele é um cara que, desde o começo da carreira, a galera fala que... Porque assim, ele trabalhou no... Trabalhou... Assim, a galera chama de o criador do Sonic. Mas não é bem assim, assim, né? Uhum. Não é bem assim. Os outros, né, que trabalharam também não têm o mesmo crédito do que ele, sendo que, assim, ele criou mais a jogabilidade e o conceito do que o visual, né? Mas o Sonic é o quê? O Sonic é o... É a arte do Sonic, tipo, esse é o personagem, né? Uhum. Ou é a jogabilidade de tu passar, sendo que ele não fez o design de... Oi? Vou no banheiro rapidinho, vai contando aí. Ah, beleza. É o design de level, né? E a jogabilidade é a combinação de tudo, né? Então, o que eu sempre falo que é o que mais merecia, ou pelo menos que tem... mais injusto o crédito dele é o Naoto Oshima, porque ele foi o artista, né? Ou eu tô confundindo agora? Enfim, são três pessoas: o Yuji Naka, o Naoto Oshima e o Yasuhara lá. Eu esqueci o outro nome. Então, e aí ele achou que, né? Ele achou que ele não foi muito bem tratado, não recebeu crédito suficiente dentro da SEGA. E aí ele foi trabalhar. E ele saiu da SEGA. Aí o Mark Cerny, ele mesmo, o próprio, contratou o Yuji Naka para trabalhar nos Estados Unidos para a SEGA. Aí ele falou: beleza. Ele falou: tu vai fazer o Sonic 2. E aí, quando ele trabalhou no Sonic 2. Todo mundo falou depois... Não, todo mundo não, mas tem assim... Artista, designer, produtor... Um monte de gente falando que ele era um maluco pau no cu... Que ele não gostava de americano... Que ele era grosso, que ele era escroto... Que ele se achava e não era lá essas coisas... Então, é um cara sempre cercado de controvérsia. E assim, o pior da história é voltei. Não foi nem uma teta dele. Foi esse cara da Square Enix que teve a ideia, que foi o que meteu mais dinheiro. Né? Ele botou 150 mil dólares, sei lá. E ele falou aí, galera, mó bolão, hein? Bora fazer uma grana aí. Né? E aí o outro cara topou e o Jinaka topou. Botou, o Jinaka foi o que menos botou dinheiro, ele comprou 20 mil dólares em ações. Né? O cara acabar, fuder com a vida por causa de 20 mil dólares, sendo que ele tem mó grana, né? Pô, imagina ganhar o salário de diretor dentro da Square, fazendo aquela merda do Balo Wonderworld. Ele fez uma grana. E foi preso. E meu irmão, tu lê o caso, né? É um estúdio que nunca tinha feito porra nenhuma e ia ganhar um Dragon Quest. É óbvio que ia valorizar a empresa. Aí ele usou essa informação e comprou. Ele vai se defender falando o quê? Ele falou: eu não sabia que Dragon Quest era popular. Pra falar isso? Porra, o que, que ele tem pra falar? Ele vai falar: não, gente, eu criei o Sonic, porra. Entendeu? O que o maluco vai falar? Então ele tá fudido.
Resumindo, ele tá fudido. Ele tá fudido. Os japoneses pegaram o maluco, né? E tem uma questão no Japão, né? Que estatisticamente... quando a pessoa é acusada. Se tu é acusado, tipo, mais de 90% vai condenado de alguma forma. E vendo o caso e sabendo que é o Yuji Naka, ele não vai ser inocentado. Então, eu acho que não. Né? Ele tá fudido. Tá aí então, Yuji Naka tá fudido. É white collar, né? Talvez ele só tenha que... Enfim. Pagar uma multa, passar um tempinho, não sei. Vamos, continue. Continuaremos acompanhando. Em seguida, cara, a gente teve algumas coisas legais que foram mostradas na PC Gaming Show. Vou dar destaque para as coisas mais novas. A gente teve um novo trailer de Endless Dungeon, que eu e o Lur já falamos mó bem aqui. A gente teve o primeiro trailer gameplay, eu acho que isso talvez interesse mais o Lur, do Warhammer 40K Rogue Trader, que é o novo jogo do pessoal do Pathfinder. Olha, tem... Ah, tá. É porque eu ia falar assim, quando eu falo de um jogo de Warhammer, eu te digo se parece interessante quando eu vejo, porque por nome eu não consigo lembrar mais. Não, mas é o... É o Darktide. Então, é o CRPG, é o novo CRPG do pessoal do Pathfinder, que muitos elogiam, eu não joguei, não sei. Muito mais interessante que Pathfinder pra mim. A ideia, pelo menos. Sim. Eu tô bem curioso, parece legal pelo vídeo, é o primeiro gameplay que a gente teve, né? Queria saber a sua opinião, Lurk, tu manja mais de CRPG, eu acho que tu manja mais da própria empresa, né? A Owlcat. A Owlcat, assim, eles também tentam... Lutar acima do peso. E eles tentaram isso no Kingmaker, ele deu problema no começo, assim... Uns erros muito básicos e tal. E algumas decisões. Eu admiro, design, tá? Empresa que tenta isso, tipo, mesmo com problemas, tá ligado? Tipo, eu não joguei o Pathfinder. Eu admiro, mas assim, algumas coisas eram óbvias que iam dar merda. Porque assim, eles jogaram. O jogo é baseado num módulo de aventura, né? Um livro de aventura pra tu. Uma série, na verdade, né? Que é o Pathfinder. Ele chama. Eu esqueci o nome agora, mas é uma série de livros com aventurismo. São, acho que 8 ou 10, é muita coisa, eles botam tudo num jogo. Então, é um jogo de 150 horas. Muita gente reclama que ele demora demais, né? E ele veio com algumas decisões de design que foram muito controversas. Tipo o fato de que se você não cuidasse bem do teu reino... Podia dar merda a um nível de que o teu... Você ganha um game over. E é muito... Esse caso, pra mim, o problema... falaram aí, Adventure Path, é isso mesmo. Adventure Path. É uma série de aventuras, né? Normalmente com... Em outros RPGs é só, né, um livro ou outro. Ou então alguma série de alguns poucos. E o... Era uma série que tava... Não era mais impressa e tal. E... O que eles... A parada é que eles já tinham jogado... Né? Eles já tinham jogado várias vezes... A campanha. Então... Eles deixaram a dificuldade normal, em vez de ser a regra normal do jogo, é modificado. O dado do inimigo é roubado, entendeu? Porque senão pra eles é muito fácil. Só que pro público não é, né? Jogar contra o inimigo roubado. Ainda mais quem não tá acostumado com o sistema, que é o D&D 3.75, que chamam. Tipo, é o D&D 3.5. com mais e mais e mais e mais coisa. Uhum. E assim, é possível, não sei mais se é, né? Era possível você criar uma build de um personagem que não passa de um começo no jogo. Tinha um encontro de lobos. Você encontra 3 lobos. Se você fez mal o teu personagem, não tem como ganhar. Não tinha. E aí a galera ficou puta, né?
E aí fica uma discussão, acho que é de filosofia de design, né? Deve ou não ser possível criar um personagem tão ruim que ele não consegue progredir, né? Alguns vão dizer que sim, outros vão dizer que não. Ah, você que aprenda o sistema, outros vão dizer não. Tem que ser habilidade, que é a minha visão, tem que ser habilidade do jogador. Uhum. Né? Não o quanto ele conhece de otimização do sistema. Né? Uhum. E aí tinha um outro também. Esse não foi culpa deles, isso é engraçado. Que tinha um, você entrava na caverna e tinha uma... Tinha... uma infestação de aranhas e no sistema de regras elas são imunes a dano de arma, um swarm, uma infestação, né? Um enxame de qualquer inseto, bicho, assim e tal. O que você tinha que fazer era jogar uma poção que pega fogo. E você tinha que pensar nisso, né? Andar com uma para chegar lá e tacar. Se você não tivesse, não tinha como ganhar, né? Ainda mais sem ser um mago. Então você tinha que voltar e tal. Aí agora parece que o jogo dá as poções pra você. E aí você tem que dar um dano em área jogando a poção e tal. Então, enfim, eles... eu joguei bastante do beta, que ia até a metade do jogo e tal. Eu não gosto tanto do sistema, achei também muito longo. Mas o que você acha de Rogue Trader, amigo? Tu só tá falando de Pathfinder, eu quero saber o que tu acha. Não, mas é porque o Rogue Trader... Então, o Warhammer 40k não tem um RPG de mesa há um tempo. Uhum. O Warhammer normal, o medieval, tem. E... É bem divertido, só que ele é muito, muito número, muito dado, muito rolagem. Só que no PC não tem problema, ele faz tudo pra você. Uhum. Então... E o cenário do 40k tem um potencial infinito, né? Eu não sou lá conhecedor, mas jogando jogos, vendo, né? Você pega o Necromunda, o nome? Esqueci o nome. Aquele FPS. Necromunda Hired Gun. Porra, tem uns cenários muito irados. O jogo cheio de problema, mas tem uns cenários muito irados. Os mecânicos é muito maneiro, tem os de nave, tudo. Enfim, né, tem gente que entende um pouco errado o cenário e acha que aquilo é pra né, aquele super fascismo intergaláctico é pra ser maneiro, mas não... É pra enfim, todo mundo tá fudido, gamer, né? Gamer é foda. Sim. Aí eu acho que esse aí tem o maior potencial que eles já tiveram. Porque não tá atrelado ao sistema. Uhum. E aí o... Né, eu acho que tem que... Né, o pessoal tava comentando no... Não, chega, já falamos demais desse jogo. Vai ser top ou não vai ser. Vai ser legal. Porra, muito tempo nesse jogo já. Porque tem mais um monte de coisa. Em seguida... Não, eu ia falar de filosofia de design. Eu acho que... Pode ter game over, só não precisa ser atrelado a uma coisa tosca como gerenciar o reino. Entendi. Mas em seguida eles também anunciaram Jump Light Odyssey, que é um dos dois novos jogos do pessoal do Armelo. O outro já foi anunciado, esqueci o nome, é um de vampiro e deuses e umas coisas assim. E esse é basicamente uma mistura de FTL com gerenciamento assim de colônia, né, no sentido da colônia, essa tua nave. Eu achei muito legal a CG, que é no estilo de anime dos anos 80, e já tem várias imagens em game do jogo lá no Steam. E tem, muito aquele jogo de questão de sistemas, né, a desenvolvedora fala que, por exemplo, tu tem um piloto de uma nave que se o parceiro desse piloto morre, essa pessoa não vai mais querer pilotar a nave, tu pode ter um assassino na tua nave espacial, nessa nave colônia, que tipo, meio Among Us, que tá matando todo mundo, tem que descobrir quem é. Então, é muito essa mistura de FTL que tu tem que sobreviver até, sei lá, chegar à próxima colônia, tem muita coisa, junto com essas pequenas histórias sendo contadas dentro da nave. Eu achei muito foda esse jogo, amigo, achei muito foda. Você chegou a ver o visual dele lá no Steam? Eu vi, ele me lembra um pouco a arte do Tintin. Uhum, não sei se é meio aleatória. Eu acho que o jeito meio clean. E ele me lembra. Porque assim,
Eu não sou otaku, eu não conheço os animes dos anos 80. Mas eu vejo uma porrada de vídeo de música que usa anime dos anos 80 no, de imagem, sabe? E me lembra muito eles. Chama, pra quem tiver interesse, chama... Procura Future Funk no YouTube. É um gênero bem legal. E eles usam muito essa imagem. E eu achei visual maneiro. O lance de ser tipo FTL, eu não sei se é, não. Pelo que você descreveu, as histórias deles tipo, e tal. É mais tematicamente, eu diria, sabe? Dessa viagem espacial do que mecanicamente. Eu acho que o jogo também não tem combate, mas obviamente é um... Tipo, mecanicamente, questão de game design é diferente. Eu acho que mais o ele começa tema, com uma destruição, né? E os caras fogem. É. O FTL, você também tá numa grande fuga. Você tá o tempo inteiro fugindo. É, então é basicamente... É mais nesse sentido. É mais o tema do que as mecânicas que são parecidas, né? E, tipo... E, porra, de verdade. Eu acho que o trailer CG é muito legal, mas tu vai na página do jogo no Steam. Pô, é muito legal o visual do jogo, mano. A interface... O estilo de arte. Porra, achei muito da hora. Eu tô muito no hype. Sei. Basicamente vai sair em acesso antecipado agora em 2023. E aí no 1.0 também vai sair pra consoles, né? Pra quem tiver interessado. Esses dois jogos, o outro eu lembrei o nome, é Solium Infernum e o Jump Light Odyssey, os dois são financiados pela Column Knights, né? Que tem. Pera, esse. Como é que é? Solium Infernum? Esse não é aquele que é baseado no Doom Roguelite? Não. Não sei. Não, ih, confundi. Não. Eu lembrei qual é esse. Esse é aquele com a temática de diabo e anjo, de estratégia. Ah, tá. É, eu acho que tem uma coisa, mas esse é por turno, né? É um grande estratégia. Eu acho que tem diabo e anjo também nesse aqui. Ó, o príncipe das trevas desapareceu e deixou os... Só olha o inferno, esse. Tô falando que esse é o que de céu, inferno, anjo e capeta e tal. Ah, sim, isso. Então tá aí, foi outro que anunciaram. Tem um visual irado esse jogo. Também tem um estilo de arte fantástico. Eles também botaram um trailer novo do Clash Artifacts of Chaos, que é um novo jogo do pessoal do Xenoclash, que eu me fugiu o nome do estúdio. Team Aces, né, que é o estúdio chileno. Ah, ele vai sair no 9 de fevereiro de 2023. Eu joguei a demo desse jogo, achei muito da hora, e esse trailer novo também eu achei muito da hora. Chegou a jogar a demo, Luir? Não. Eu joguei Xenoclash. Tu gosta, né? Se eu tô viajando. Eu gosto. Ainda mais o primeiro, que é na Source. É verdade. Eu sou fã da Source eterno. Teve muito jogo legal na Source. Então teve esse trailer novo do Clash, Artifacts of Chaos, que claramente tem aquele visual muito característico da Team Aces, né? Eles têm um estilo de arte bem diferenciado. E também teve um trailer, Luiz. Muito irado. De um jogo que tu tá... Eu sei que tá bem animado, que é aquele The Great War... Western Front, que é da Petroglyph Games, né? Ah, sim, tem um maior potencial esse. Teve um da Primeira Guerra, os caras que fizeram Command & Conquer e tal, né? Eles voltaram agora. E a Primeira Guerra é muito pouco representada em jogo, e como o nível de tecnologia é menor, eu acho que dá pra você fazer algo mais tático, sabe? Porque você não... Fala. Oi. Não, termina, pode terminar. Não, eu falo só que assim, que você não tem certas coisas que você teria na Segunda Guerra ou numa guerra moderna. Você... Ao mesmo tempo, é muito atrito, né? Muita coisa... Assim, você tem batalhas na Primeira Guerra em que... Morreram 2 milhões e não tinha muito propósito a batalha. Sério, sabe, era um pedaço de terra grande entre dois países. E não tem, diferente da Segunda Guerra, não tem aquele lance do... Apesar de que guerra nenhuma tem herói, né? Sempre um negócio horrível. Na Segunda Guerra você tem uma perspectiva mais clara, né? Bora matar nazista. Primeira é mais misto, então eles têm talvez um pouco mais de liberdade criativa de você mexer nas facções. Eu acho que tem até um jogo que faz isso, que é o Eleven, alguma coisa retold que mostra perspectivas diferentes na Primeira Guerra e tal. E tem o... Porra,
Se tu não viu, cara, vê o 1917. É 1917 o ano do filme? Nossa. O nome, eu agora confundi. A galera sabe qual é, o indicado ao Oscar, que, né, parece que foi filmado em um... Ele é daquele espécie que foi filmado num take só. Tá ligado? Uhum. Estilo o Birdman. Tá, cara, sei. Muito bom esse filme. Sim, é... E ele mostra bem a... Ele é a perspectiva de dois soldados na Primeira Guerra. É bem tenso. É... Pô, eu recomendo bastante se tem interesse nesse tipo de coisa. Uhum. Então tá aí. E por fim, eu também achei legal que eles mostraram um trailer de um jogo chamado Signos Enterprises, que é aquela mistura de jogos que é tipo meio otimização de uma colônia, digamos assim, junto com a ação de um jogo isométrico de tirinho. E aí, curioso também que esse jogo também é feito por uma equipe nova e é publicado pela NetEase Games, né? E a gente tava falando sobre isso da NetEase tá expandindo pra várias coisas e tal, e também tem esses jogos mais nichados, mas, sabe? São aqueles nichos bem grandes, né? É. Talvez o que deu, a que deu o salto mais rápido, né? A NetEase, porque abriu o estúdio... Com gente... Ah, sim, tem o... Com gente com renome e tal. O estúdio do Suda 51, abriu o estúdio do Nagoshi. Suda 51, o Nagoshi, o... Cara da Capcom. É, pô, tem cheio de gente aí. Tipo, tu vê o estúdio do Nagoshi, tem mó galera com um resumo pica. Sim. Uhum. Então, eles chegaram investindo em várias opções diferentes. Uhum. Amigo, a próxima notícia eu não vou botar ainda porque ainda tá meio que em dúvida. O VGC fez a reportagem, mas estão tentando ter clarificação com a... Agora o povo vai ficar curioso, porra. Não, basicamente teve um painel num evento na Coreia do Sul com a Team Ninja que eles falaram que estão fazendo um reboot de Ninja Gaiden e de Dead or Alive. Só que ficou meio tipo... Sabe, não, eles não sabem se estão planejando, se é alguma coisa que já tá, tipo, oficialmente sendo trabalhado. Tanto que eles pediram clarificação da Koei Tecmo e ela não respondeu ainda a comentários. Então, tipo assim, eu trouxe a notícia, mas não levem como uma confirmação que tá sendo feito, porque ainda precisa de mais clarificação. Antes era meio que oficial, mas o VGC foi atrás de mais coisa e, tipo, tá meio no ar, sabe? Se foi só um comentário, tipo... Teve uma tradução meio errônea ou coisa do tipo. É possível, porque a VGC costuma dar um double check antes de botar qualquer coisa, né? Uhum. Então, a próxima notícia daí são novidades, como sempre, do mundinho Embracer. E são umas novidades curiosas aqui. Primeiro que a Volition, a partir de agora, eles vão basicamente botar a Volition... Sob a Gearbox, né? Então a Volition agora é um estúdio da Gearbox. Eles são quase 200 pessoas, a Volition do Saints Row. E agora eles não vão estar mais sob a Deep Silver e sob a Gearbox, que tem mais experiência com AAA, né? Essa é a justificativa depois de... De acordo com a Embracer, o Saints Row tá nas expectativas na parte comercial de vendas, tá alinhado com as expectativas deles, mas... Tá abaixo das expectativas na recepção crítica, né? Então aí eles fizeram essa transferência de estúdios que eles fazem, às vezes, pra Gearbox gerenciar um estúdio em vez da Deep Silver. Dentro da Gearbox, o que eu achei mais curioso também é que eles compraram a IP do Risk of Rain. E inicialmente eu achei isso meio merda, né? Pra quem não sabe, a Gearbox publica o Risk of Rain 2. Mas eu tava vendo uma clarificação dos desenvolvedores e eles falaram, cara, era isso ou o Risk of Rain ia morrer, porque a gente da Rupo Games não quer mais trabalhar... full-time em Risk of Rain. A ideia era o Survivors of the Void ser a última expansão. Então, basicamente, a gente ainda vai dar consultoria pra Gearbox e a ideia é a gente ajudar eles quando preciso. Mas a gente quer trabalhar em outras coisas, porque, tipo, quase metade da nossa vida a gente trabalhou em Risk of Rain. Tu mandou essa imagem, amigo. O cara falou 40% da minha vida... É, eu trabalhei em Risk of Rain. Então, tipo, eles querem trabalhar em coisa nova. Não dá pra culpar o cara. Sim, exatamente. E aí, tipo... Como a Gearbox trabalhou ali no Risk of Rain 2 inteiro, faz sentido eles tentarem continuar junto com a ajuda da Rupo Games, né? E pelo que eu entendi, a Rupo Games tá trabalhando já num novo projeto,
com a ajuda da Gearbox também. Então, tipo, eles ainda estão trabalhando juntos, só que na parte do Risk of Rain eles só não querem fazer mais coisas, o que, como a gente falou, que faz sentido depois de alguém trabalhar, tipo, 40% da vida num projeto, né? Às vezes quer fazer coisa nova. É, esse movimento aí da Volition, acho que é só por causa da geografia mesmo. Porque a Deep Silver fica na Europa. Quer dizer, é a subdivisão da Embracer. É a Deep Silver, que era da Core Media. Sim. Que os americanos, né, os jornalistas, de propósito ou não, sempre chamaram de Koch Media. E os caras ficaram incomodados e estão há anos tentando se livrar disso. Vocês viram na E3, né, do ano passado. Eles falaram, não, ó, Prime Matter Games, entendeu? Eles queriam ter um rótulo de jogos e tal, mas não adiantou. Porque você tem que se referir em algum momento à Core Media. E aí ficava lá, Coque. Eles chamam Plyon agora. Não tem, tem nada a ver com porra nenhuma, mas eles se livraram daquele nome. Então, aí a vai ficar, eu acho que vai ficar na mão da Gearbox só por isso, porque por causa do lance geográfico, acho que não é porque eu não encaixava na Deep Silver e tal. Eu já li que a Deep Silver é meio controladora demais nos projetos, de tipo microgerenciar aspectos necessários, talvez seja isso também, né? Pode ser. Opa. E aí a última coisa também que saiu dessa, na verdade duas coisas, que o Dead Island 2 foi adiado por 2 meses, né, então em vez de sair em fevereiro vai sair em abril. Dessa vez não foi adiado e desapareceu, só foi 2 meses. 10 anos. Ah, sim, e sendo sério, acho que foi uma boa decisão, porque fevereiro, cara, tá absurdo de lançamento de jogo, tem muita coisa saindo, então adiar um jogo, tipo, pra dar um espaço ali pra ele, acho que não é uma decisão muito errada não, e dá mais tempo de polir o jogo também, né. Não, e a galera percebeu também que, assim, o começo do ano era considerado ruim, né? Assim como ainda é no cinema. Você joga o que não... Né? Joga boi de piranha ali, uhum, em janeiro e tal. E no videogame passou a ter jogo vendendo bem em janeiro, fevereiro, março, né? Só que... Bom, basta o Elden Ring aí, né, pra mostrar a força disso. Só que se você, ele, como não é um período tão forte, se você ficar apagado ali, mesmo que você tenha algum peso e tal, tu pode se fuder. Uhum. E eu acho que um que foi pior do que o esperado foi o Horizon. Porque a Sony não falou nada das vendas. É, eu acho que o Horizon ele vai ser um pouco pelas pernas também, né? Tipo, de mais gente comprando PS5, aí mais gente vai comprar o Horizon. É, vai ter bundle, vai ter não sei o quê. Mas assim, diferente do primeiro Horizon, que eles, né, levantavam a bandeira pra falar, caralho, 9P vendeu tanto. Toda hora eles falavam não sei quantos milhões, uhum, 5 milhões, 7 milhões, 10 milhões... Isso aqui até agora não fala nada. Então, assim, eu acho que foi bem abaixo do esperado. Ele foi um jogo que foi engolido pelo hype do Elden Ring, eu diria. Uhum. Então, se você lança não que tenha outro Elden Ring, mas é um... Tá um começo do ano recheado. Tá. Se você ficar apagado ali, eu acho que tu se fode mais do que se você não aparecer tanto em outubro, entendeu? Uhum. É, não, é tipo fevereiro de jogo grande, vendo aqui tem o Like a Dragon Wishing, tem o Wild Hearts, que é o novo Monster Hunter like lá, né, tem o Hogwarts, uhum, Legacy, que independentemente de eu não estar interessado, eu acho que vai ser um jogo bem grande, tem o Atomic Heart, tem o, olhando aqui tem coisa, tem o Octopath Traveler 2, tem o Company of Heroes 3, tem... Porra, esse PS irado, querendo PC, mano. O Octopath vai sair no lançamento no PC, só vai ser caro, né? Ele não vai sair com... Ele não tem exclusividade temporária? Não. É PC, PlayStation... É, o foda é os 300 conto, né? É isso. Filha da puta. Então, tipo, já tem bastante... Tem o Destiny 2 Lightfall, nova expansão. Então, tipo assim, tem bastante coisa já pra fevereiro. Porra, cara, a expansão do Destiny parece um negócio assim... Pô, o que vocês estão falando da expansão do... Cara... É gigante.
Destiny 2 é gigante ainda. Uhum. É, 1 milhão de pessoas jogando todo dia. Então, tipo assim, e olha só, a gente tá falando isso aqui, cara, mas a verdade é que isso é por agora, né? Tipo, com certeza vão anunciar mais coisas. Em março já tem, tipo, porra, Resident Evil 4 Remake, já tem o Wolong, o Fallen Dynasty. O Wolong é quase fevereiro, né? É, bem comecinho primeiro de março. 3 de março. É. Então, tipo assim, aí em março o Jeff Grubb confirmou agora há pouco que o Star Wars Jedi Survivor tá mirando em março. Então são meses ali meio, tipo, atolados de jogos, né? Ah, depois... ele tinha falado que era o começo do ano, mas eu acho que tinha falado abril. É, não, tem o Dead Space, né? Janeiro, também. Então tem bastante coisa, né? Pô, o Resident Evil 4 também não é no começo? É, então, março. Porra, é um período aí tenso pra tu disputar. Melhor tu sair um pouquinho depois. É, exatamente. Então tá aí, e aí por fim, cara, a Embracer falou que fez um acordo transformativo com diversos parceiros da indústria para mitigar os riscos das grandes produções que eles estão desenvolvendo nos próximos, até já nos próximos 6 anos. E aí eu acho que a gente pode imaginar que tem acordo de Game Pass, tem acordo de marketing com a Sony. Como eles falam de diversos parceiros da indústria, eles devem ter meio que atirado para todos os lados, né? Eu imagino que... Ainda mais com a quantidade de estúdio que eles têm, né? A gente chegou na semana passada da Eidos e da Crystal Dynamics estão ajudando o Xbox com coisas como Perfect Dark e o Fable. Então eu imagino que também tem acordo de Game Pass aí no meio, ou talvez até acordo de parceria. A gente comentou, sei lá, vai que a Microsoft olha o Deus Ex da Eidos e já tá trabalhando junto. Fala, porra, não, mano, vamos fazer um co-desenvolvimento aí, a gente publica o Deus Ex pra vocês, então... Tem, e aí tem coisa, imagina com a Sony, imagina ter coisa com a Netflix, sabe? Tem muitas possibilidades de acordos aí com parceiros da indústria, né? Tem. E eu acho que a Embracer é tipo assim... Eles foram no Outback e eles pediram a costela, pediram picanha, pediram hambúrguer, pediu brownie, pediu drink, pediu cerveja, entendeu? Começou a pedir a porra toda. Aí chegou a conta, eles falaram, caralho, meu irmão, entendeu? A conta veio alta pra caralho. Aí eles falaram, a gente precisa de um jeito de pagar essa conta mais consistente. E aí você, tendo esses contratos, você tem uma forma... Uma estabilidade, né? Porque como você tem uma escassez de estúdio médio, né? Não existe mais, praticamente. Parar pra pensar... A Sumo Digital não é mais média, já foi. Eles são enormes, né? Só que eles têm vários estúdios, né? Então eles trabalham em várias coisas como suporte e ao mesmo tempo que eles trabalham nos próprios jogos, né? Tá aí um bom exemplo. É uma empresa que vive disso, né? Uhum. Então, estúdio médio é muito difícil. Então você poder recorrer a Embracer é um lance deles. Ou nem recorrer, né? Eles fazerem uma oferta e falar, pô, aí... A gente tava a fim de fazer um jogo da franquia tal aí, faz o pitch pros caras, né? Uhum. E aí, pô, né, no pior dos casos, você consegue a licença do Warhammer se tu mandar uma pizza lá pro escritório deles. Aí o... Você pode, né? Pô, os caras compraram o direito do Senhor dos Anéis. É verdade, tá ligado? É verdade. Isso é enorme. Então você tem opção pra caralho. Só que eu imagino o seguinte, como eles devem ter um jogo enorme do Senhor dos Anéis sendo feito, eles, pra poder amenizar os riscos deles, né, eles têm que ter uma receita garantida. E eles devem... Eu imagino que o maior parceiro aí seja a Microsoft, porque por mais que eles finjam que não, tá tendo problema lá com os estúdios, né? Eu não concordo muito com isso, mas tudo bem. Eles compraram quase todos os estúdios quando já estavam com jogos anunciados sendo lançados, aí alguns realmente estão demorando mais porque o processo de expandir um estúdio de algo pequeno pra médio e grande às vezes é doloroso.
Aí que se cria a fanfic que, nossa, tá dando tudo errado. Eu realmente... Não, acho que tá dando tudo errado. Mas... É o tipo de especulação que eu não vejo muito sentido, porque eu não vejo... Tirando, tipo assim, tem coisas que são claras. Teve problemas ali na 343, olha, na Android então, Labs. A 343 é um problema, a empresa toda. É, e teve problemas na Android Labs e na The Initiative. E aí, tipo... Initiative e o... O estúdio do Hellblade não teve caô? Não, tá... Se prejudicou com a pandemia? Não, mas daí, amigo, todo mundo se prejudicou com a pandemia, né? É sacanagem, né? Tipo, os jogos foram adiados. Porra, literalmente não, eu sei, todos os jogos foram mas adiados. Aí, eu me fudi com a pandemia, eu posso contratar ajuda da... Ah, não, sim, tudo bem, mas... Tá entendendo? Eu tô dizendo problemas, não problemas de incompetência ou de que... eles estão se enrolando, sim. Entendeu? Não, é que tá difícil a situação. Blade, que eu lembro que uma coisa que foi um empecilho é porque eles têm muito esse lance de captura, né? Captura, tipo, eles viajaram pra... Eu não lembro o país agora que se passa o Hellblade 2 pra fazer aqueles negócios de fotogrametria. E eles também usam muito lance de captura facial. Aí, obviamente, a partir do momento que tem uma pandemia e isso é impossibilitado, aí obviamente atrapalha a produção. Sim, esse sim. Tipo de coisa. Mas porque eu vejo esse tipo de... E não só com o Xbox. Não, eu sei, coisa, eu sei o que você está se referindo. E aí eu acho... Eu acho que, cara, tipo, é um tipo de coisa que é meio... Pô, mano, mas daí todo mundo tá com problema. Porque eu lembro que a única coisa que eu acho que acontece é que vaza muito, muito mais coisa do Xbox. Porque eu lembro que, por exemplo, o Ghost of Tsushima, antes do Ghost of Tsushima, a Sucker Punch trabalhou num projeto por anos que foi cancelado, tipo, completamente. E aí eles rebootaram, fizeram o Ghost of Tsushima. Se isso vaza, pensa, porra, a Sucker Punch tá com um monte de problema, tá ligado? Sendo que eu sinto que muitas dessas coisas que parecem grandes problemas pra gente, às vezes, é meio que natural. Tirando, claro, casos como a 343 ou da Initiative, que não tem nada de comum ali, né? A Sony Santa Mônica teve problema. É, cancelaram aquele projeto que não era o God of War. E, né? E teve crunch pra caralho o God of War, né? Tipo, ela não era na época, mas se vocês forem... Eu não sei como, eu já comentei isso contigo, eu não sei como a Sony publicou isso. Mas tem um making-off do jogo, né? E eles estão entrevistando gente que trabalhou no jogo. Tem uma produtora do jogo, se eu não me engano, que agora é diretora do estúdio. E aí perguntaram... Pô, vocês tiveram que fazer sacrifício pra trabalhar no jogo e tal? Ela, com lágrimas assim nos olhos, ela começa a chorar. Ela fala, eu prefiro não comentar. Sim, esse foi o nível da parada lá. Sim. Então, eu quis dizer problema, assim, tem problemas desse tipo... E tem problemas que talvez você não chame de problema, mas... Tipo, o primeiro jogo da InXile é previsto pra sair, sei lá, 2025. Uhum. Entendeu? Os jogos dele vão demorar bastante. Se você conseguir pegar a Embracer pra né, ajudar a iterar e testar e adiantar partes do jogo pra sim, sair pra mais cedo. Não, e até porque, como tu falou, esse lance, tipo, mão de obra é um problema pra todo mundo, né? Tipo, não tá fácil contratar, tem mais competição, tem lance de home office. Então, esse tipo de coisa, né, é um problema geral de tu... Ah, por exemplo, a The Initiative, uma das coisas é... Entrou aquele choque de que parte do estúdio queria continuar expandindo e outra parte queria... continuar pequeno e terceirizar a parte da produção com outro estúdio grande, né? E aí metade saiu, mas pra além disso, até a parte de expandir, pô, a Playground tá com uma segunda equipe, né, no Fable, tão expandindo faz tempo. Mas, pô, eles ainda têm várias vagas importantes que eles estão procurando. E aí, como tu ajuda isso? Porque, porra, o Fable claramente vai ser grande, eles já estão com uma segunda equipe lá de quase 200 pessoas, mas eles ainda precisam de mais gente. Pô, como é que a gente pode mitigar isso? Aí, dos Montreal tá disponível. Chama eles pra ajudar, tá ligado? Então, esse tipo de coisa... isso dando um exemplo, né? Mas mão de obra é uma coisa que tá muito mais difícil de tu conseguir pós-pandemia, né? Na área pós-pandemia. Então, pra mim, é, entre aspas, um problema o caso da InXile, porque... Tipo, tu comprar um estúdio e você só vê o fruto 6 anos depois, 5, 7 talvez, é meio complicado.
Cara, aí é um problema que e aí eu ia falar fez assim mesmo, né? Fechou um monte de estúdio, não investiu em ninguém, aí tá correndo atrás, basicamente, né? O que eu vou te falar é que você esqueceu de um que é um problemão, que é a Bethesda. Ah, mas a Bethesda veio depois, né, amigo? A Bethesda em si é um problema. Amigo, tem Arkane. Se tem tudo. Arkane, não é problema. É top. Tem Arkane, mas já adiou o jogo. Ah, mas daí todo mundo tá adiando. Eles foram lá... Se for adiar jogo, amigo, literalmente toda empresa do mundo é um problema hoje em dia. Não, diz pô, uma, mas diz pera uma aí. Que não adiou, diz uma que não adiou. Não, assim... Pô, tá lá o Phil Spencer... Ele, pô, tá, amigo, mas né? deu. Então, tem mais a Nintendo World e eu tô com fome, Luiz. Vamos, acabou. Ele biscoitou. Acabou. A gente teve os destaques também, gente, da Nintendo Indie World. Começou com um trailer de Vemba, que é um jogo... Porra, a Nintendo é mais... Pô. Amigo, não é Nintendo, é Nintendo Indie World. É show de bola. Teve um trailer de Vemba, que é um jogo narrativo que mistura culinária indiana, culinária típica indiana, com essa família que tá imigrando, né? Então é uma família que tá imigrando pro Canadá, e aí tem essa mãe que ela quer manter a cultura dela, e ao mesmo tempo que tá tentando viver nesse lugar novo, e aí tem a relação com a família, etc. E parece muito legal esse jogo, parece muito eu consigo imaginar você virando assim, cara, eu tô fazendo comida indiana aqui em casa agora, eu tô adorando. Porra, o visual, tudo, é muito legal o conceito do jogo. Eu tô viciado em curry, não dá. Então tem o Vemba, ele vai sair em 2023, em seguida a gente teve um Shadow Drop de Rogue Legacy 2 no Nintendo Switch. Excelente jogo, recomendo muito. Junto com o update 1.1. Como é que ele tá rodando no Switch? Pelo que eu vi, ele tá rodando muito bem. Então, por enquanto... Tipo, normal, assim. Tá rodando 60 FPS no dock e no portátil. Pô, eu joguei no All Access lá no teu share... Tava mal o começo, o começo tu, eu não sei a época que tu começou a jogar, né, porque depois que você acumula moeda, tu vai liberando um bando de coisa boa, né, uhum. Porra, tu começa levando, bom, não sei agora, começava levando porrada, as classes iniciais tomavam uma surra. No 1.0 melhorou, né, não é tão punitivo, mas é um jogo bem desafiador, na minha opinião, ainda. Aí tu liberava o cozinheiro e tal, uhum. Tem umas classes criativas. Nossa, tem umas, E aí, não só isso, tem agora um monte de subclasse, tem um monte de coisa, ainda mais com o patch 1.1 que eles lançaram. Tinha um mago maneiro, que era um pouco mais difícil de usar, eu achei legal. Amigo, esse jogo é muito, muito divertido. É muito bom, eu recomendo muito. Eu quero jogar o final dele. É muito bom, recomendo muito mesmo, eu acho fantástico esse jogo. É. Em seguida, a gente teve a data de lançamento pra Blank, um jogo que é co-op, onde você controla... É servo ou servo que fala? Servo, né? O animalzinho, servo. É servo, né? O servo, é. Então eles anunciaram a data de lançamento pra dia 14 de fevereiro pra Switch. E PC, e é um joguinho co-op com um estilo de arte muito da hora. E aí tu controla esse lobinho e esse servo, onde eles estão, tipo, meio que superando desafios juntos, sabe? É muito charmosinho. É publicado pela Gearbox, curiosamente. E que eu até comentei contigo, Luri, que a parte de... Eu não sei mais o que é a Gearbox. Eu acho que a galera do publishing lá, eles falaram com a Embrace, ó... O Randy Pitchford fica longe da gente. Entendeu? E aí eles estão trabalhando bem. Eles estão trabalhando bem mesmo. Eu acho que eles estão com vários projetos e os projetos deles, no geral, estão vendendo bem também. Pô, vão botar o Homeworld aí, botar o Risk of Rain, né? O Hyperlight Breakers também. Pô, eles estão bem. Então tá aí, Blank, dia 14 de fevereiro de 2023. A gente também teve... A data de lançamento do Have a Nice Death, que é aquele roguelike também publicado pela Gearbox, curiosamente, onde você controla a morte, que é muito legal já, tem um janela indie pra quem tiver curioso. Sai no dia 22 de março pra PC e Switch, a versão 1.0. A gente teve o Dordoin, eu não sei pronunciar. Mas ó, fala. O público tem que saber. Você falou que é o roguelite mais difícil que tem.
Reverence Death. Não, eu falei que é um dos mais difíceis. É porque melhorou muito, tu tá? Tu falou que é de fuder. Não, mas é... Melhorou... É, tipo, eles lançaram vários patches e tá muito melhor a dificuldade. Mas no lançamento, pô, tava absurdo, realmente tava absurdo. Mas ele mudou muita coisa desde do lançamento. Mas ia ser legal, né? Se o jogo sai fácil assim, todo mundo, caralho, grande é ruimzão. Mas você tem a tua credencial que tu zerou o Returnal rapidinho. É verdade. E a galera apanhando em live lá, né? É verdade, zerei. Então, fui pro player no Returnal. Tu foi pro player, tem esse crédito aí. Obrigado, amigo. Aí o Nice Death, se tu for ruim, vai anular o outro. Em seguida teve Dordogne, que chega pra todas as plataformas em 2023, que é um jogo meio com... Putz, como é que é o nome? Quando é watercolor, tá me fugindo a palavra. Aquarela. Aquarela, putz, não sei mais português. Ah, meio aquarelado o visual do jogo. Teve um joguinho muito legal chamado Botany Manor, anunciado pra PC e Switch, que não tem data. Um destaque que eu achei que finalmente vai sair agora, que é o Space for the Unbound, Lord. Vai sair no dia 19 de janeiro de 2023 para todas as plataformas, para PC, Xbox, PlayStation e Switch. E esse eu vou comprar no lançamento, isso aí. Tô no hype. Eu joguei a demo, achei muito da hora. Caralho, tá... Eu joguei a demo, achei muito boa a demo desse jogo. A pixel art é fantástica também. Mas ele é o quê? É que um point and click, assim, sabe? Ah. E aí tá muito da hora. Ele é feito por um estúdio da Indonésia. Acho legal como a Indonésia tá ganhando mais destaque aí nos joguinhos. Quem bancou a Kowloon? Não, é o estúdio Mojiken. É a Mojiken, ela é o publisher. De lá também, inclusive, se não me engano. Ah, tá. Porque é a cara da Kowloon, né? Pegar um projeto desse. Uhum, é verdade. Em seguida a gente também teve Storyteller, que é um jogo que parece muito legal, publicado pela Annapurna Interactive, que tá em desenvolvimento faz um tempão e agora finalmente ganhou data de lançamento. Ele sai dia 23 de março pra PC e pra Switch. Chegou a ver esse Storyteller, Luiz? Sim. Gostou? Sim, sim. Top ou flop? Cara, tô curioso, mas não... É difícil dizer. Ele já foi... Tinha sido mostrado, né? Uhum. De uma forma diferente. Tem uma demo até, inclusive. É, o visual é mó carismático e tal. E você vai montando a historinha com as paradas e... É, se ele tiver muitas... Como pode dizer, bifurcações, né? Muito, ramificações com as historinhas, eu acho que vai ficar muito irado. Uhum. Eu acho que isso é o que vai fazer eu quebrar o jogo. Sim, entendeu? Concordo. É. Em seguida a gente. E o. Oh, eu tinha visto um outro. Aquele World of Horror, ele tá postado como trailer de anúncio. Mas a gente não falou desse jogo? Não, é que ele tá em acesso antecipado no PC, amigo. Ah, tá. Então eu não tô maluco. Não, ele já saiu, super elogiado. Que eu falei, porra, o visual preto e branco, estilo PC Engine, eu me lembro de falar isso, não é possível. É, não, então, aqui, na verdade, a gente falou dele, mas de outro jogo que a gente falou recente nesse mesmo estilo é aquele My Work Is Not Yet Done, que é publicado pela Rocker. Ah, sim, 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 sim. Esse eu me lembro como é que é. Uhum. Cara, em seguida a gente teve um jogo anunciado, publicado pela Devolver Digital, que não erra também, que é o Pepper Grinder. E, porra, parece muito legal esse jogo. Caralho, parece muito legal. Granja like total. Um Granja é uma opinião totalmente neutra aqui, tá? Falando da Devolver. Ah, amigo, você gosta do jogo da Devolver também, porra. Loop Hero. Eu gosto. Mas você tá traindo eles com Call of Fury. Não, pô, eu tenho um coração pra todo mundo. Então, Pepper Grinder, não tem data, é só 2023 pra PC e Switch, por enquanto. Achei muito legal, muito estiloso e tô... Ah, eu vi esse aí e me deu vontade de jogar o Gumbrella. Quando é que Gumbrella sai? Gumbrella também não tem data, amigo, só 2023, que também é pra PC e Switch, inclusive. Porra, esse jogo tá muito irado. Tá muito irado mesmo. E aí, por último, cara, o último ali que eu botei como destaque é o Sports Story, que sai no Switch em dezembro. Ele foi meio que re-revelado, né, depois de um tempo... sumido. Esse não é o que é pra ser estilo Mario Golf do Game Boy, com historinha no esporte e tal, ou não? Ou já teve esse? Não, esse é o Golf Story, que é da mesma desenvolvedora, inclusive.
Ah, tá. E aí esse é meio que a continuação que, tipo, não é só golfe, tá ligado? Entendi. Aí tem, tipo, golfe, tem, sei lá, vôlei e pesca e um monte de coisa. E tem dungeon. Tipo, é bem mais ambicioso e expansivo, digamos. E aí sai agora mês que vem já pra... Só pra Switch esse, não sai pra PC por enquanto. E com isso a gente chega ao fim, Luir. Ó, perguntaram, vai ter fofoca do Luir? Não, ele já fofocou bastante, esse podcast tá com 2 horas e 20. Não tem fofoca nenhuma, não. Amigo, obrigado pela presença, viu? Sempre um prazer gravar. Obrigado pelo convite aí. E... O Gran já passou a fofoca hoje do Jedi. Ah, é verdade, passei. Mas saiu agora em pouco, né? Então... É, e tem o do... Tu falou do Splinter Cell? Não, mas ele só teve uma concept art, né? Então... Não, estão falando lá que ele dá pra ser não letal e que a Ubisoft tava pegando mais um outro Prince of Persia. Mas, cara, é difícil empolgar com a Ubisoft, né? É, tem que ter... Mas... Difícil de empolgar com a Ubisoft, falo eu, depois de platinar o Assassin's Creed Origins. É, tu adorou, né? Tu vai passar e fazer isso no... Como é que é o... No Odyssey, não, nem a pau, não. No Odyssey? Não. Tô de boa. Eu vou jogar, tô jogando devagar, mas não pretendo platinar, não, o Odyssey, não, tá maluco. Ainda mais que o Odyssey é, sei lá... O pessoal não gosta mais dele? Eu já vi que é meio a meio. Tem gente que prefere o Odyssey e tem gente que prefere o Origins. Só ninguém prefere o Valhalla. Ninguém. Pô, mas ele roda mal. É. Que triste. Então é isso, gente. Obrigado, Luir. Obrigado, chat. Obrigado. Ali, o João sacou, ele falou, ó, ele encaixando a fofoca na maciota. É, eu percebi, mas tudo bem. É, então, lembrando que vocês podem apoiar o Nautilus em apoia.se/Nautilus ou picpay.me/canal Nautilus. Todo o apoio faz muita diferença pra gente continuar com o canal. E é isso. Sigam a gente no Instagram também, que vai ter postzinho lá hoje. Obrigado, Luir. Obrigado, chat. E tchau, tchau. Até semana que vem. Obrigado, convite. Ó, tu não falou do... E nem vou falar. Tchau. O vídeo. Another evening I'll be sitting reading in between your lines, because I miss you all the time. So